vocês pra mim. e aí rapaziada, salve, salve! Vendo, Sejam bem-vindos. Tá ao vivo? Tá ao vivo. Tá ao Sejam bem-vindos a, um <laughs> de um, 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 um bem a mais um podcast. Deu algum aqui, mas estamos ao vivo. Sejam bem-vindos a mais um podcast. Treinamos hoje, hein? Por quê? Pô, tamo, não, não fomos treinar hoje cedo. Ah, é verdade. <laughs> verdade, começamos o nosso projetinho frente, cedo, né? fomos treinar. Projeto: Queremos ver a nossa chapeleta. Eu, ne... <laughs> eu já neguei, neguei Desculpa o bolo. A agência, mas Acabei tá o de projeto. negar um bolo de doce de leite, mano. Verdade. Com dores no coração. Isso é muito forte para você. Para mim é uma vitória, tipo assim, inenarrável. Parabéns. Obrigado. É só o primeiro dia, amanhã já vou desistir. Rapaziada... Menos uma vez tupida Exato, rapaziada. Estamos ao vivo. Muito boa tarde para todo mundo. Hoje é um convidado muito importante, né, Mitch? Quem já estava para vir? Já! Yeah. Pintou, todo mundo bebendo suavinha, de boa. Murilo Ruff! Eu tá pensava que bom. era Ruff, mano. Quer tirar o cara? A galera já fala: Ruf, Murilo Ruff! <laughs> Murilo Ruff! Como que você tá, mano? Cara, eu tô bem, graças a Deus. Felizão de estar aqui com vocês, velho. nós que tá feliz pra caramba Sou de fã te pra receber. Caramba. Aquele... Obrigado pelo convite. Aquele dia, infelizmente não deu, você ia participar do nosso especial de verão. Sim, cara, infelizmente, né? né? Aquele dia teve uma... aconteceu uma fatalidade com a minha avó, ela acabou Sim. falecendo, né? E mais, cara, tamo aí, bora Fazer o um negócio acontecer. Vamos trocar ideia. Não, ele foi muito gente boa, né, mano? Ele foi até onde a gente tava. Fui conhecer pra, a gente, Pra né? conhecer, muito ele, muito pra avisar. Eu falei, pô, que cara. Que cara da hora, né, mano? Mas obrigado. Obrigado por ter vindo. Que isso, cara. Eu Amanhã vai ter convite. show aqui. Amanhã tem show aqui em São Paulo. Mano. Aonde que vai ter show? Vai ser lá no Vila JK. Isso hum, vão... Os ingressos cês esgotados? Vocês vão, vocês vão. Ah, vão. Eu vou, hein? Se eu não me engano, ainda tem alguns ingressos, mas tá quase esgotando. É nosso. esse. Você oh, tá <laughs> falou que é o primeiro show aqui. A gente quer falar de sua carreira e tudo mais, mas já que eu puxei esse negócio. Quer que eu fale do patrocinador pra nós quando engatar, engatar de vez? Ih, mano, você tá me mano. Já solta, mano. bebê. Mentira, fala aí, é melhor eles é que pagam a Pensei gente. Pensei que ele tava falando sério, mano. Rapaziada, vamos falar do nosso patrocinador maravilhoso. Fale, papi. Que é a Blaze.com, certo? O QR Code na tela, link na descrição. Blaze.com é um site de apostas real onde você pode gastar dinheiro e ganha, não, você vai depositar seu dinheiro e fazer um dinheiro real. Só que lembrando, você tem que ter maior de 18 anos e sempre jogar com responsabilidade. O mítico jo jo joga o double, eu gosto de jogar o crash. O Crash, ó, o jogo vai subindo. É crash, né? Mas eu gosto de falar Crash. O Crash vai subindo. E antes do gráfico crashar, que é ele quebrar, você tem que retirar seu dinheiro e faturar. Então lembre-se de jogar com responsabilidade. Link na descrição, QR Code na tela, certo? Lembrando que aceita Pix no depósito, aceita também cartão de crédito. E ó, uma novidade. Até R$ 2.500 de depósito, o seu dinheiro lá vai dobrar. Então colocou R$ reais, vira 200. Colocou 300, 600. Colocou 1.000, 2.000. Colocou R$ 2.500, vira 5.000. Então aproveite, faça seu depósito, joga com responsabilidade, os maiores de 18 anos, certo? É isso. Esqueça tudo, papinho. Agora pode ir lá, Mítico. Você tava falando aqui que amanhã vai ser seu primeiro show em São Paulo. Sim. Como primeiro que show tá a expectativa? São Paulo, Capital é primeiro. É, cara, como... dá um nervosismo, né, cara? Sim, tem dois lugares que. Na verdade, cara, antes todo show dá o nervosismo. Assim, eu acho que quando. Se, se um dia parar, é porque perdeu a graça, né? É eu não... Mas tem dois lugares é, especificamente assim que me deixam nervoso, que é em, na minha cidade, onde eu nasci, né? Sério? Que é Goiânia. Lá você não fica, tipo, aqui deixa eu Cara, não. É, mais o é o contrário, porque tem tanto amigo, tanta gente que você conhece, cara. E quantas pessoas que você gosta estão te vendo fazer o seu trampo, você quer fazer um negócio massa, né, velho? Você verdade. quer dar o seu melhor. E outra... Dar que... orgulho pra galera. E querendo né? ou não, Goiânia é um puta estado que, tipo assim... Só? Tem quantos shows lá de cara, sertanejo lá... por lá... dia? <laughs> Muito, mano. Cara, lá é bem aquecido, assim, a questão de sertanejo, né? O pessoal lá respira sertanejo mesmo, né? Bem massa. Então imagina esse nervosismo. É no normal. É melhor você fazer show para desconhecido do que, tipo, você olhar ali e você falar. Puta, esse cara estudou comigo. <laughs> Mas é mais ou menos isso, cara. Porque é isso que eu falei. Você quer. Quando você conhece, tem seus amigos, sua família, você quer dar o seu melhor, fazer bonito mesmo. E isso, né, gera um nervosismo ali. Gera. E São Paulo também e dá São um Paulo diferente. também, porque, cara, é o centro do Brasil, né, cara? Então, assim. é... Tudo acontece aqui também, né? Então, assim. Tô, tô bem nervosinho para amanhã, mas, mas vai dar certo. Não, cara, esse nada, nervosismo cara. é que é o massa, cara. E o mais massa de tudo é que quando sobe no palco acaba, é só antes, entendeu? E então tá tranquilo. o mais massa ainda é quando acaba, você fala: "Caralho, foi do caralho". É, valeu a pena, foi top do... demais. Foi então top. você de São Paulo que é fã dele, quer conferir o show dele, aonde que Amanhã lá no Vila JK, bora todo mundo. Esqueça tudo, vai ser do caralho, a casa lá é da hora, mano. Puta lá vai ser Lá é foda, massa, hein? cara, lá é massa, mano. Lá é massa para caramba. Ô, a gente tava comentando que ele deu uma sorte, que ele a gente tava vendo os dele, e ele veio num voo vazio. É mano. Vazio mano. Nossa nós passamos mal e a passagem cara eu não consigo entender. Porque se os caras botam um precinho lá embaixo tava não tava vazio, tá entendendo? Será? É besta Mas demais. eu acho que eles deixaram caro porque já justamente não tinha ninguém. Pode ser isso também. Porque né? tinha muita vaga. Mas qual que é o sentido? Não tem. Porque não tem vaga. Então os, os... Assim, as, as poucas pessoas que vão vir vai suprir as outras que não vieram. Hã? É isso aí. Mas, mas eu entendi o que ele falou. Tipo assim, se já que não tem muita vaga, os que. Mas vão... tinha muita vaga. Não, não peraí. Não, não tem muita. Muito não... passageiro. Calma aí, Ai, a gente entendi. vai conseguir. Como não tem muito passageiro. Entendi o que você quis dizer. Coloca Ai, mais calma. caro. Mas eu digo de última hora, pô. Pô, tem tanto espaço vago lá, um dia antes, baixa o preço. Concordo. Fui olhar o preço da passagem ontem para comprar pra um amigo meu que, que, que viria. Muito caro, mano. Caro quanto? Tipo, 1.700 conto, Não. mano. É caro. Goiânia e São Paulo é caro demais. Que é um voo cara. rápido? É quanto cara, agora? Antes da pandemia, antes de começar é, isso tudo, cara, assim, era 300 reais, mano. Goiânia e São Paulo de volta. Caralho, era Goiânia e São Paulo o quê? Uns 45 minutos uma hora? Uma hora e 15. Ah, voo. Muito rápido. Uma hora muito e 15. rápido. Mano. Caro era 900 conto. Tipo assim, quando tinha passagem de 900 conto, Goiânia e São Paulo era muito caro. Era muito caro. Porque na época que eu só compunha também, ainda compõe, mas na época que eu era só Isso. compunha, eu vinha muito pra cá, pra fazer audição, encontrar com a galera, vim gravação de DVD. Mano, quando era 900 conta a passagem, eu ficava puto, mano. É caro. Agora tá tipo, dois, chega até 2,500 uma passagem, mano. Isso é louco, mano. Ó, a gente, eu fui pra, caramba, eu fui para São Miguel do Gostoso, que é Natal. Eu acho que, mano. Passagem para mim e para minha namorada e de volta, sabe quanto deu um místico? Quanto? Nove mil reais. O quê? Mas foi final do ano. Fim de ano. É. Mas nove mil reais, você vai para Europa, né, pai? Você vai para os Estados Unidos? Hoje se brincar, você vai até de executiva, viu? Nove <laughs> mil reais, Mas cara. hoje ainda será? Mano, Europa. se você comprar, souber comprar, dá para ir. É comprar. Mas o um negócio é que você também tava indo para um dos melhores Réveillon do Brasil, é. né? Tem essa isso é... se você tiver comprado em cima da hora, mas realmente é muito caro, né, mano? Não, comprar um pouco em cima da tipo, hora, é sim. é muito caro, velho. É muito caro. É muito caro, porque quando eu fui pra Disney, eu paguei de volta dois contos, cara. Dois mil reais? Dois, dois e meio. Aham. Uhum. Ah, esse 98. Não, foi 2018, <laughs> eu acho. Não, mano, mas era, era antes da pandemia, 19. as passagem era muito barata. A primeira vez que eu viajei pra, pra, pra Europa, eu tinha, acho que uns 18 anos. Novinho, mano. Foi eu... pra onde? Fui pra Londres. Que a mãe de um amigo meu mora, mora lá, sabe? Uhum. Então, nós só, só gastei com a passagem. Aí. <laughs> eu esperar, ficamos sei lá, na que é casa tudo. dela. <laughs> e, e, mano, que três contos e de volta. Barato, E, tipo, mano. comprei duas semanas antes. Nossa, comprou em cima demais. Em cima da hora. Mas você fez um rolê lá? você que que Ficou quanto tempo lá? Cara, uns 20 dias. Nossa, Caralho. Foi, não, foi muito tempo. Voltou falando ah, inglês. nada pra fazer isso. na, <risos> na <risos> época, <risos> né, mano? Tinha nada pra fazer naquela época. Tava saindo do ensino médio, pô. Nossa, Aí, cara... É. Cara, essa viagem. Putz, tem tanta tanta história doida, mano. Do céu. Fala aí, caralho. 20 dias em Londres, mito, com 18, 18 anos. anos. Cara, eu vou, vou contar pra vocês uma história que aconteceu nessa, nessa viagem que foi muito doida. O quê? Foi minha primeira viagem pra fora, né, cara? Era eu e mais dois amigos meus, tudo moleque, mano. Tipo, sabe, molecão de tudo, velho. Sem noção de porra nenhuma. Nunca tinha ido pra fora do Brasil e tal. Mano, foda. Aí. Chegamos, fazer conexão em, em Paris, para chegar em Londres, né? Aí, e lá em Paris tem dois aeroportos, né? Que é o é Orly e o Charles de Gaulle. Não sei se é assim que fala <laughs> Charles de Gaulle. Mas tem dois. Tem, tem dois. tem dois e é tipo como se fosse congonhas. E Guarulhos Guarulhos, é de distância. Próximo. Tipo, dava uma meia hora de distância. Tá. Sabe? Aí a gente chegava em um. E a conexão que saía para Londres era do outro. Então é. tinha o traslado de carro, de, né? Terrestre ali de um aeroporto para o outro. Aí beleza, chegamos. Pagamos 100 euros num táxi, mano. Nossa senhora. Tipo, eu não sei até hoje se o cara enganou ou se o preço era aquele mesmo, porque não tem lógico. Eu já nossa. cheguei e falei, porra, mano, 400. 100 euros hoje e, é. E um... a gente vai, vai para fora do Brasil, fica convertendo, né? Mas agora. tem que? Eu sou Não eu sou... tem que. Senão você não faz nada, mano. É. Senão você só passa raiva. Eu mano. sou a favor, mano. Você não, está ganha... não está gastando. Você vai não, mas você está gastando em euro. Mas eu comprei em real, filho. Eu comprei em real. Cara, é... mas é inevitável. Você acaba. Beleza, primeira coisa já foi aí. 400 contas Eu falei: beleza, não vai tem outra opção, ali... né, mano? Aí chegamos lá descobrimos que tinha um ônibus que levava de graça. Pô... <laughs> então ele te fodeu. Ele já chegou gastando o já dinheiro. Beleza. Porque mano. ele podia falar assim: irmão, para você ir daqui lá é o ônibus lá. Só vai. vai. É, irmão agora Precisa... se você quer num confortinho beleza mas cara aí chegamos lá muito atrasado cara porque tinha muito trânsito no caminho foi, mais, foi quase uma hora foi mais de uma hora eu acho do, esse, esse trajeto Carai. que era para ser e meia hora e era um voo já em cima do outro cara chegamos aí corre mala faz check-in chegou para faz... na verdade chegamos para fazer o check-in a, a a a francesa lá Flight closet, flight closet. Eu falei para amigo meu, e aí, mano, que, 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 ele, que falando, ele falava cara? em inglês, mano, tá fechado, velho, já fechou o voo. Falei, não é possível, mano. Qual que é o próximo voo? Só amanhã. E nós já tinha gastado todos os euros no Nossa. táxi, mano, porque Nossa. lá em Londres, para onde que a gente para onde a gente ia era libra, não é euro, entendeu? Uh -huh. Então, falamos assim, não, vamos levar pouco euro aí que é para só comer ali no aeroporto se precisar, né, uma emergência, é uma coxinha. E tal. Gente... Já tinha gastado tudo, mano, entendeu? <laughs> 100 euros, mano. Gente. Aí já saímos cabisbaixo três moleque, mano. Saímos cabisbaixo Fomos andando, mano. Aí já tinha, tipo assim, pra você ver o tempo que foi depois dela falar que tava fechado o voo. Fomos andando lá, mandamos mais ou menos 10 minutos. Chegamos no guichêzinho da companhia aérea lá pra comprar o voo pro outro dia, né? Nós já tava falando isso, assim, não. Tem que dormir aqui no aeroporto, né? Nossa. Amanhã nós vaza, dá, dá um jeito, liga pra mãe, pede um dinheiro. Caralho. <laughs> chegamos lá, tamo na fila trocando ideia em português. Aí, quando chegou, a nossa vez, de ser atendido no guichê assim, o cara falou com nós em português, mano, saca? Eu falei, cara, você é brasileiro? Ele, não, não, sou francês, eu só falo português mesmo. Oxi, pô, ele que aí caralho a gente explicou isso? pra ele a situação, falou, cara, chegamos atrasadão, é, A moça lá não deixou a gente passar, cara, a gente tem que ir, tinha que ir pra lá, cara, nesse voo, senão não, não tem dinheiro pra dormir aqui, vai ter que dormir aqui. Ele, mano, foi cena de filme, ele passou a mão num jalequim que tava em cima da cadeira assim. Vem comigo. <laughs> mano, que cacado. Mano, ele já saiu pegando, aí nós ele já saiu correndo, já começou a passar uns rádios e falou. Mano, só sei que o cara mandou o Tipo assim, Nosso ele, um ele fez, ele botou nós dentro do avião, mano. Caralho. Botou nós dentro do avião. E ainda perdeu o um maior tempo lá na hora de, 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 de passar no raio X, porque eu tava levando arroz, farofa. Ah. a mãe dele desse amigo meu, sabe? <laughs> né? Ah, já que você vai vir, traz coisa é. do Brasil. É, caralho. Mano, os caras revirou a minha mala inteira, nossa mala tudo, porque tinha farofa em todas as malas. <laughs> mano, os caras revirou tudo. Tipo assim, da hora que ela falou que não dava, pra hora que nós entrou foi mais ou menos uma meia hora, 40 minutos. Nossa, então... Você vê uma vontade daquela sem vergonha. Caralho, que filha da mãe, mano. Não, e quando a gente passou do lado dela, mano, é eu mandar um beijo, fazendo. É, eu devia ter mandado um tchauzinho, mas é, eu fiquei eu eu olhando é. assim, tipo assim: Toma, otária. Eu, eu não, eu dava um beijo. Chupa! Pro Fuck you, my friend. <laughs> ah, não, em francês, né? You, Nossa, francês é muito difícil, mano. Não sei. Só que, mano, esse cara aí, ele falar português foi muita cagada, mano. Demais, mano. Eu vou te falar outra cagada. Fala. Na época, eu fazia uns showzinhos, assim, sabe? Foi, era muito antigamente, eu não, não tinha nem gravado DVD ainda, mas cantava em bar e tal, fazia umas boatezinhas. Com trem pequeno mesmo. Aí eu tinha um show, cara. marcado, não tinha como desmarcar. Tive que voltar mais cedo que meus amigos. Eu tive que vir sozinho. Cara, eu não achei um cara. Um francês também, um polonês, sei lá. Um cara com a camisa do Brasil, mano. Do meu lado no voo, tava indo pro Brasil pro carnaval, mano. Falei, colei com ele, rachei até táxi com ele, mano. Mas ele, ele fala... tava indo pro mesmo lugar que eu, mesmo voos, português? Saiu do mesmo lugar, tava indo. Falava português. Pô, você estourou. Mano, um velhão, mano. Um velhão. Com a camisa do Brasil. falei, cara, esse cara é brasileiro. Fui trocar ideia com ele. Ele falou, não, eu sou brasileiro. Aquele português bem esfajuto, mas falava. Dava pra entender, <laughs> da entendeu? Porra, mano, e essa foi sua primeira viagem pra fora? Foi. Você já foi muitas? Cagada assim. demais. Mano, eu fui pra Europa duas vezes já. A trabalho? A duas vezes. Rolê. Não, foi rolê mesmo. Mano, a que... segunda vez foi acompanhando a Marília no, na turnê dela, numa turnê que ela fez, né? Uhum. Então ela tava trabalhando e eu tava de rolê. Ai, ah, <laughs> melhor ainda. É né? bom, né? Mano, mas você falou que, tipo, no começo de 18 você já tava cantando, mas como que foi o seu começo? Você, você só escrevia ou você já cantava? Como que era? Cara, começo, começo de tudo mesmo. De começar a gostar de música, e ter gosto por isso. Eu sempre gostei de escrever, na verdade. E sempre também gostei de instrumento. Eu gostava de escrever poesia, poema, texto, essas coisas. E aí, comecei a aprender a tocar violão e juntei as duas coisas, cara. Comecei a compor. Isso né? quantos anos? Minha primeira composição eu tinha uns 15. Uns 15 anos. Caraca. Aí comecei a compor, fazer as musiquinhas e tal mas amador, cara, assim, só gostava mesmo, sabe? Aí comecei a fazer uns showzinho, bar, boate, os trenzinhos pequenos, aniversário, essas coisas. Dos amigos, né? De amigo, conhecido que indicava, moço era, era massa, velho. Cara, quando sobrava, tinha, tinha, quando sobrava sem conta, era puta saía pulando, velho. Era massa demais, assim. Ah, novinho de tudo, mano. Sem conta, é, é não. Medida. Não fazia nada, mano. Não gastava com nada, pô. Ó, Ó, oh, sua água chegou. Minha água. Vou botar água. Vou terminar com essa aqui e começar na outra. Obrigado, Obrigado viu, bebê? É porque tá calor aqui, viu? Tem que hidratar, né, pai? Cara, aí. Onde eu tava? Você tava começando a... Anos, começando a fazer cara. show em aniversário e tal. Foi. Sobrava uns um 100 conto. Cara, aí. Foi, foi passando o tempo e tá? tal. Com mais ou menos 18 anos eu vendi a primeira composição, né? pra um amigo meu também, <laughs> os amigos se fortaleceram. Ele era cantor e tal, aí vendi pra ele a composição. Baratinho também na época, cara, e aí eu percebi que dava pra, um dinheiro pra com viver daquilo ali, né, né velho? Como que funcionou essa primeira venda? Tipo, ele pagou, um valor total já era, ou como que era Não, isso? Como é que funciona, cara? É, os artistas pagam pela liberação da música. Pela autorização de gravar, entendeu? Uhum. Que doideira, A música continua sendo do autor sempre. A música do autor, ele realmente ele paga só pela autorização de gravar, entendeu? De ser o intérprete. De ali. ser o intérprete, é de poder interpretar a música. Mas eu vi que, o, conversando com o Thierry, ele falou que tem um lance de tipo. Liberação exclusividade. Isso, e, tem. e de tipo, passou um ano, você tem que pagar de novo. É. Tem, mas quase ninguém paga, porque depois de um ano você já tá fazendo outro projeto, já tá com outra canção, outra música, então. Né? Ah, tá. É mas... mais ou menos isso. Que, ou tipo tá, assim, ou também a não se música... ser que nesse período você não gravou a música ainda. Tá. Né? Ou nisso também hum. a música fica muito conhecida, não tem por que outras pessoas fazerem. Exato. Né? Exato. Ah, mano, já tá conhecendo a voz se do Se tá cara. muito conhecida, de duas uma. Se não ficou conhecida, tenta outra. Tá. <laughs> se ficou muito conhecida, deixa a galera gravar, soma demais, é muito legal. Isso isso. Que ando... Mas rola muito disso, assim, porque, por exemplo, eu sou de Belém. O que rolava muito e muito lá, não só com, sei lá, avião de forró, ou Safadão ou vários outros, por exemplo. Um funk aqui em São Paulo estourado. Aí os caras lá gravavam a versão em forró. E, mano, era muito engraçado. Porque como eu já eu já fazia essas pontes, São Paulo tal, eu conhecia o que tava pegando aqui. A galera de lá achava que, tipo assim, vários funk, várias músicas. Era lançado num forró e era cara, só forró. Tem muita região do norte e do nordeste que não roda as músicas originais. Uhum. É só as bandas locais que regravam é, mano, e roda. É, mano, isso é muito louco. É, é muito louco mesmo. E aí, vários fancão aqui em São Paulo que estourou. Mas, mas e... a maioria das vezes, nesses casos, é sem autorização mesmo. É na... <laughs> Imagina. É na Tora. É, é. No underground. Assim, de um tempo pra cá, cara, a galera começou a, a pedir, sabe? é, tipo, a pedir autorização. É porque a internet chegou, né? Então você consegue exato. saber quem é que tá cantando. Exato. Rápido. Exato, exato. Você e, Imagino da eu lá. que dá, sei lá, devam ter rolado algum, alguns problemas já antes, né? Então a galera começou a respeitar mais essa essa ideia da do que do correto ali que deve ser feito Sim. por trás, né? Do papel, da do direito que um tem e o outro não tem. Então, a galera já, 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 já reduziu muito isso mas era realmente uma cultura muito forte assim principalmente no norte e no nordeste Sim. que tem muitas essas bandas né de forró de arrocha lá que que, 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 que cantam que as músicas e aí mas com 18 anos você então já sabia do mercado de como ele funcionava ou você estava aprendendo não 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 sabia nada cara eu vendi essa música é para esse amigo meu e aí quando eu vi que pô velho, não sabia que tava para vender uma música assim, né ganhava, ganhava uma graninha e tal Aí, cara, vou continuar compondo e oferecendo música pros outros. Aí, nesse meio, meio tempo, eu já tinha amigos que compunham, a gente começou a compor junto, né? Comecei compondo sozinho depois... Ah, cara, não, vamos compor junto hoje. Aí, ia compor junto. Sempre sertanejo. Vi, sempre sertanejo, velho. Já, já compus alguns outros estilos, mas assim, não não saindo muito do sertanejo, sabe? Uhum. É... E aí, eu vi que, que as parcerias eram, eram uma coisa que, que dava muito certo, você somar as, as ideias, a música saía muito mais fácil, cara, assim, sabe? Ou, e muito melhor também e aí cara vai você conhece um que conhece outro vai fazendo amizade fui observando como que os caras trabalhavam sabe sempre observando e tentando fazer igual sabe tipo assim mano no caso de vender de chegar nos artistas né falei cara acho que é por esse caminho que esse cara faz eu acho legal vou, vou tentar fazer isso para ver se dá certo e cara foi dando certo nesse seu começo já conheceu um pessoal no... relevante sim cara conheci várias pessoas que já, já eram compositores, assim, super, super renomados já, graças a Deus, que com certeza me ajudaram muito, Jairo Góes é um deles, cara, que o Jairo Góes, ele é compositor de... tipo assim, mano, eu acho que uma, mais de 20 músicas do Leonardo, Leandro e Leonardo, gravou Nossa. com os caras naquela época, sabe, tem muito, muito sucesso, um cara incrível, me ajudou demais, é... Everton Matos nessa época também aprendi muito com ele observando ele cara que também é um compositor da, da hora das que, os cara, que os cara consolidaram te ajudaram demais cara demais mas, ele demais. mas isso rola muito cara você, né? tipo esse moleque é bom isso isso, isso, cá. isso é legal cara porque assim o, o sertanejo é muito unido sabe a galera do sertanejo é unido velho tipo Dá assim ver. a galera se ajuda mesmo não tem muito é, muita vaidade e aí, rola tipo. muito esse lance né porque mais uma vez citando o Thierry porque ele falou muito desse lance de composição mesmo Pô, o Thierry é um puta compositor. Mano, eu compus com o Thierry uma vez. Nem eu e nem ele tinha, tinha projeto ainda de carreira. Sério? Só compondo os dois. Ninguém foda. cantava? Não. Caramba. E aí ele falando A assim... A gente não tinha gravado. Eu, eu, pelo menos, não tinha. E ele também não tinha... Porque faz muito tempo, cara. Faz o que. Faz uns quatro anos, eu acho, ou mais. Caramba, mano. mano. Isso é muito louco. O e Thierry vê... é foda. E ver vocês dois hoje, um ano... O é um cara talentoso demais, mano. Ele é foda compondo, velho. É um dos caras mais gênios que eu já vi, assim, na minha frente compondo, sabe? E não, e ele chegando para conversar com a gente, mano, do jeito que eu tô aqui, a chinelinha, a bermuda, o copinho de água dele também, e na moral, né? E aí ele falando assim, caramba, do que que eu tava falando? Caralho. Ah, que ele falou do, da união do, do sertanejo. Foi. Ele falou assim, mano, a música 100 mil é minha e o Gustavo Lima ligou pedindo, mano. Aí eu falei, aí eu falei caralho, o bagulho é tão unido que você não deu, né? Tipo, tem um valor, tudo mais. Tipo, você deixou de gravar, você deu pro cara. É muito louco esse lance, né? De, tipo, sei lá, o Gustavo Lima te liga e fala assim, Murilo, aquela música é boa, hein, mano? Deixa pra mim. E vocês, ah, não, tô beleza. Ah, não, mas então vamos fazer aquela. É, isso quando o cara é compositor e artista, é, a, a gente fica, às vezes, numa sinuquinha de bica assim, sabe? Então, cabe cada um analisar. Pô, tem projeto agora? Tem um projeto pra fazer essa música? Não, não tem. Então, eu vou passar. É bom também, né? Dá uma... Se a música fizer sucesso, dá uma grana boa. É bom também, e, e, e não só por, pelo dinheiro, cara, mas você vê a galera cantando as suas composições, é muito Nossa, massa, É louver. que tem música também que eu acho, né? Que, tipo, se a música tem endereço, mas Você pode compor, mas você fala. Exatamente. Se... Você Essa... falou tudo, mano. Você fala, não é o pra... artista não, que eu... procura a música, é a música que procura o artista. Várias vezes eu já ouvi música, velho, que chegou pra mim, ou até mesmo que eu fiz. Tipo assim, não tem muita moral, sabe? Ah, é, beleza. Aí você manda pros artistas e o cara quer gravar. Aí você fala, puta merda. Que era boa mesmo, hein? Deixei passar. <laughs> só que, tipo assim, isso já aconteceu muito comigo, só que eu não voltar atrás. Se eu dei a palavra pro cara, eu falo, é não, vai, Mesmo que eu me arrependa, eu não. Já se arrependeu? É, já. <laughs> Nossa, deve ser ruim, mano. Só que aí que tá, já me arrependi. Porque, não pelo cara ter gravado. E sim porque eu falei, caramba, mano, fiz a música, não dei moral pra música, e a música é boa, e deixei passar uma Vacila. música boa que eu poderia ter gravado pra uhum. mim. Uhum. Entendeu? Só que aí, depois que os caras gravam, mano, você vê que você vai lá, faz outra. E a música, todo, todo mundo sai ganhando. Então é um bagulho assim, que é isso. Eu quero chegar aí, tipo, a música ela acha o artista. A música ela procura o artista, não é o artista que procura a música. Não, e às vezes você pode compor e falar assim: beleza, essa música é boa, mas. Se fosse de tal pessoa, ia ficar melhor. A pessoa ia conseguir entregar mais, sei lá, interpretar melhor. Parece que tem esse lance. Tem, assim, música, assim. É, tem música que já parece que já nasce com a identidade do fulano, do ciclano, né? Já sabe, putz, essa aqui é pra tal pessoa, cara. Transplante foi assim, cara. É, Transplante, que é uma composição minha, Marília gravou com o Bruno e Marrone uhum. na época, né? Foi 2014, se eu não me engano. Não, 2014, tá doido? É mais recente. <laughs> é. é bem mais recente, foi 2017, perdão. 2017. Aí. Quando a gente fez ela, cara. A gente fez ela muito tempo antes dela. Da música gravar. chegar nela e dela gravar. Eu juro pra você. E o detalhe, eu não conhecia ela. A única pessoa que eu conhecia era o Tchula que era parceiro de composição dela. Sim. Né? E. Quando a gente fez, cara, eu falei, cara. Essa música aqui... É a Marília Mendonça vai gravar. Eu não conhecia ela. Nunca tinha visto ela. Mas você achou a cara Pessoalmente, dela? Pessoalmente, é. Cara, eu achei a cara dela e eu, sei lá, cara, eu senti que aquilo ali ia acontecer, velho. Eu falei para os caras, para os meus parceiros de composição, falei: "Galera, essa música que ela vai gravar." Eles estão aí para não me deixar mentir, velho. E muito tempo depois, um belo dia eu fui compor com o Tchula, que que era que era sócio da Marília e compunha com ela. Falei: Sim. "Cara, eu tenho uma música para Marília, eu posso te mostrar, mano." Ele falou: "Pode." Peguei o violão cantei, ele falou: "Caralho, mano, que música boa, cara." Mandou pra ela depois de um tempo, eles ligaram falando que ia gravar com o Bruno Marrone. Falei, não é possível. Nossa. Né? Palavra tem poder mesmo, velho. Mano, o Bruno Marrone, pra mim, é a, a, a dupla que eu mais gosto, tá ligado? Do sertanejo. Eu acho o, o Bruno, assim, espetacular, tá ligado? O que ele canta, ele tá Canta velho? demais. Nossa senhora. Ele é foda. Imagino né? pra você, ele mano. interpreta muito, hein? Né? Ele, era... ele me influenciou muito, cara, porque eu cresci muito ouvindo o Bruno Marrone, né? Eu Minha também mãe gostava demais. Então influenciou até Marroni. na minha forma de cantar, cara. Mano, assim. aquele DVD acústico dele, você cantar de trás pra frente. Tem muito sucesso. Nossa. Até os gritinhos, né? Uh, yeah! Uh, yeah! <laughs> faz de novo, hein? <laughs> não, não dá. Não, faz de novo, faz de novo. É uma vez só. Uh, yeah! Aí, porra. Qual foi a primeira música que você escrevendo que começou a bater? Você Eu... falou, porra, vou viver disso. Ou sempre foi uma meta sua viver dessa parada? Você teve outros trabalhos? cara sempre foi uma meta minha viver de música mas eu tinha um plano B eu estudava também eu fiz direito né fiz dois anos e meio da Caraca, faculdade de direito enfim. no início quando eu entrei na faculdade eu já compunha já já mexia com a galera e tal mas nada profissional né não rolava grana ainda assim era uma vez ou outra vendia de uma musiquinha de baratinho então não era eu não vivia de música né? aí no, no quando chegou no quarto período no final no, não no quinto período é como no início do era, quinto né? período. Dois anos e meio, né? Boa. No início do quinto período. Eu acertei a primeira música, cara. Que foi com o Michel Teló e a Maíra Maraíza. Ah, modão não. doído. É, e quando vejo, já tô ouvindo os modão doído. Nossa, essa música é boa, cara. Aí... Cara. Quando. Minto, velho, Minto. Na verdade, antes de. Isso foi depois que eu saí da faculdade. Como é que foi que aconteceu? Eu comecei a vender as, as, as liberações, que é esse lance que o Thierry falou pra vocês. Uh -huh. E de liberação, tal, tal, tal. Aí eu comecei a ganhar uma grana. Tipo, em um mês eu ganhei X, no outro mês eu ganhei. 2x. 2x, 2X no outro mês 3. Eu falei, caramba, velho, eu tô compondo uma vez por semana e estudando. Tô dividindo minha atenção para duas coisas. Se eu parar de estudar e só compor. <laughs> Eu a posso gente ganhar mais a gente nunca pensa assim <laughs> se eu parar de compor ou oh, <laughs> só estudar mas estudar só me dava trabalho pô não ganhava nada é, quando tá vendo dinheiro filho, é o mais importante cara aí eu é. falei pro meu eu assim, só que eu realmente a música era um, sempre foi um plano a pra mim porque eu amo fazer aquilo mas e meu plano b era estudar direito e ser delegado ser polícia aí cheguei no meu pai e falei pai ó cara eu tô ganhando uma grana já eu vou parar, beleza? Eu vou parar, vou focar na composição. Se der merda, eu volto. Eu volto, pô. Perco um ano da minha vida só e tá Sussa. Volto a estudar. Eu era bem estudioso na época, então tipo assim, eu falei, cara, não tem muita dificuldade para aprender. Uhum. Mas já gosto do direito. Família levou na boa? Demais. Ah, a minha família sempre me apoiou muito. É cara. porque ele mas também ele veio muito na moral. Porque, tipo assim, ele já. ele Já mostrando o resultado. Eu né? acho que ele fez o caminho que é certinho, mano. Você tem um sonho, mas ainda esse sonho não tá dando certo, você concilia com outra coisa. Isso. Até começar a dar certo. Começou a dar certo, ele mostrou o resultado. Falou, pai, ó, o dinheiro aqui, ó. Exato. É. Se eu parava eu vou conseguir fazer mais. Ele falou, tá bom, tenta. Se der é, meu não pai vai... nem, nem te tubiou, cara. Que foda. Até mano. porque tipo assim. Eu queria ser delegado, mano. Eu nem tinha acertado nenhuma música até então, eu ganhava mais com um delegado, mano. Eu falei, pai. A conta não tá fechando. E não tem problema, não vai tomar e tiro, ele falou, não, vai nada, é, não vai nada. Não vai perder perigo ninguém. É, exatamente. Aí, eu, aí ele me apoiou, minha mãe me apoiou, minha família me apoiou. Muita gente criticou, obviamente. Não, você tá doido, termina o curso, não sei o que. Mas as opiniões que importam para mim são essas. Pai né? e mãe. Pai e mãe, das pessoas mais, bem, bem mais próximas ali, que minha, todo mundo me apoiou. Aí depois que aconteceu isso, que, que eu comecei a compor sempre... Aí começou a entrar as músicas nos artistas maiores. Até então era só artista regional, artista pequeno. Tá. Trem picadinho mesmo. Só que quando juntava tudo, dava uma graninha massa, velho. Dava pra viver já. E como você conseguiu que os artistas mais renomados ouvissem sua composição? Cara. Porque eu imagino que seja difícil não conseguir. Na, ca, na caruda, mas como é que é? Tipo assim. Eu sempre. Eu, eu recebo muita mensagem de compositor que tá começando per, fazendo essa pergunta, velho. Eu sempre falo, velho, é só não querer passar o carro na frente dos bois. Tá. É uma escada, mano. Não adianta você querer começar a compor agora e o Gustavo Lima vai gravar sua música. Amanhã. O, o Henrique Juliano. Não, mano. É, não é que é impossível. Não é isso. Mas é que o caminho mais natural é você começar a gravar com os artistas regionais. Você faz seu nome na sua região. Como qualquer outra profissão, cara. Você vai quando você é bom, velho, as pessoas na... falam de você para as outras e você vai acabar chegando lá, entendeu? Concordo. Então foi isso. Eu comecei a gravar muito com artista regional, né, artista menores, assim, que não, não faziam um sucesso a nível nacional, mas que fazia um sucesso a nível regional. Uhum. E cara, a conversa foi andando, o negócio foi, foi girando até que um, um, o André que trabalhava na Pier Music, uma editora aqui de São Paulo, ele fazia esse trabalho de receber as músicas e mandar para os artistas. E ele falou, cara, vamos fazer uma audição lá na casa do Michel Teló. <laughs> Só. Ah, e o Michel Teló, bombadaço. Mano. eu falei, Puta que pariu. <laughs> E eu sempre que cantava, né? Tipo assim, e aí eu e meus parceiros de composição, quero até deixar um abraço para eles aí: o Rafael Augusto, o Ricardo o Ronael. Um abraço. Sim, fora, são, são vários, né? Mas assim, nessa época a gente tava compondo muito junto, cara, nós quatro, assim. Aí a gente combinou, Gustavo Martins também, que é um cara sensacional. É... Fomos, pra, viemos para São Paulo. Numa dessas viagens de 300 reais de passagem. <laughs> Tranquilo. Fomos para casa do Michel Teló. Quem abre a porta? O próprio. Thaís Fersosa. Tipo assim, ela já era... Muito famosa, né, mano? Ela sempre foi muito foda no que ela fez. Uma atriz incrível. Aí, tipo assim, eu falei: caramba, mano, que povo, gente boa, né, mano? <risos> tipo, <risos> ela só abriu a porta. A esposa ou seja, do nossa, cara abriu a porta, que mano. nada mais, nada menos que a Thaís Persona. Ela abriu falei, a porta falei, da casa dela, que educada, falei, mano. Que obrigado. Não, cara, recebeu a gente assim. Aí eu cheguei na sala, o Michel tava lá. Na casa dele, hein? Na casa dele, <laughs> e, tipo assim. <laughs> Parece normal, mas não é. Por quê? Cara, nós não era ninguém, mano. É, mano. Eu Imagina. Eu imagino você. O cara tirou um ele. tempo da vida dele para ouvir uns cara que nunca tinha acertado nenhuma música, velho Entendeu, Fode, mano? Entendeu? Mas você viu? Porque mas como é importante. Você não esquece. Não esqueço, cara. Foi uma cena que marcou demais. Porque, mano, é porque assim. Não conhecia ninguém naquela época, cara. Eu não fazia nada. Então, assim, era uma outra realidade. Aí você chega na casa do cara, você já vai travadão, né, mano? Aí chega lá. Você que vai ter que cantar ainda? Mano, eu vou <laughs> mais que Vara Verde. Nossa, e Nossa aí, e aí? Senhora. Cara, aí fiz a maldição. Eles gostaram. Nesse DVD, ele gravou três composições minhas, né? Caralho, puta. Tá, três mano. composições. Uma delas foi o Modão Doído. Outra foi até uma que ele gravou com a Marília. Eu não conhecia a Marília na época uhum. também. E é... aí se eu te pego, né, que é sua. <risos> <risos> Meu sonho! ai é, meu, eu te pego? <laughs> meu cara aí se é meu eu te só. pego Deixa eu ver, deu ver. um eu não sei te falar porque até onde eu sei deu um bozinho na deu tá uma bem. briguinha lá para ver quem era o compositor eu não sei o que a justiça decidiu cara entendi mas, mas é, ficou muito tempo maneiro... ficou muito tempo na justiça travada a grana viu mano Nossa. E tem um tem um pessoal, cara então assim Sharon Alcioli, Antônio Diggs, Amanda Cruz, Aline Medeiros, Karine Vinagre pronto todas é essas pessoas assim, então já tá definido, provavelmente. Sim. Mas eu, até onde você parece que ficou um bom tempo, assim. É. Porque essa Uma música. Uma discussão de, de de, música de quem foi mundial os autores. Né? Cristiano Ronaldo dançou. Cara, foi hit mundial. Eu arrisco a dizer que depois de Garota de Panema é o maior hit do Brasil. Cara, de nível. A nível mundial. mundial. Mas será que Garota de Panema tocou tanto lá fora? Assim? Dizem que sim. Toca até hoje, né, mano? Toca, é que... pô. Tocou. É que, tipo assim, teve um. Não o... é da minha época, mas eu já ouvi falar, né? Ó, então, ó, Garota de Ipanema, é que eu não sabia dessa do Garota de Ipanema. Aí se eu te pego e a Bombom Tanta do Fiote, porque tocou muito lá fora também. Também tocou. Que é Essa o, tocou o, demais moço. também. Mas o é... funk toca muito fora do Brasil, né? Foca. Cara, então assim. Mas peraí, nesse Michel, dia, velho. ele já falou que eram essas três sua? Não, como é que, aí com como é que é? Cara, cara, não, cara, eles cara. gostaram de várias. Tá. Aí a, a gente canta, os caras, não, gostei dessa, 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 manda pra mim. Aí eles vão ouvir mais, mostrar pro produtor, mostrar pra. Enfim, fazer a, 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 a segunda peneirada deles ali. No fim das contas, umas duas, três semanas depois, chegou, né? Ó, oh, a gente gostou, da... vamos ficar com as três. Nossa! Falei, caralho, mano. Yes! Três, mano? Três numa <laughs> vez, assim, no DVD do Michel Teloff. Nunca nenhum artista nacional tinha gravado uma composição minha, velho. Aí, cara, depois disso, Nossa, imagina a felicidade foi acontecendo as coisas, cara. Outro artista vem procurar, aí a galera vem procurando, e aí. Dobramos o trabalho, dobramos o trabalho, começamos a compor de manhã, à noite, de tarde, o tempo inteiro, velho. Só compunha, vivia por conta disso, não tinha problema, né? Violão nas costas. <laughs> Cabeça ficava... Caralho, mas... mas não tinha dia que não, não vinha nada? Tinha, normal. Mas mesmo quando não vinha nada, vinha a gente fazia. É. Hum. Podia não sair uma música foda, mas a gente chegava a compor 4, 5 músicas por dia, né? Fazer exercício, Nossa, Todos os dias. Mano. Ah, então você tem facilidade para compor, tinha... né? cara, mas aí que tá, não é facilidade... Quatro por dia, porra. Não é que, que é facilidade. Cara, cada um leva uma ideia ali e quando todo mundo. É, mano, é como se a gente estivesse trocando uma ideia aqui para fazer uma música, sabe? Entendi. Não, eu acho que é assim, não, mano, assim e tal. E vai juntando as ideias, cara. É por isso que é massa. Mas se eu chegar a pra você e falar assim, Murilo, eu quero uma festa. Ou, oh, quero uma música que fala de festa, cachaça e putada. Você fala, <laughs> pera aí então, você vai e faz. Assim? Acontece muito, cara. Caralho, isso é muito louco. Encomendado, mano. né? Encomendado, isso é, é muito acontece louco Acontece bastante, cara. Acontece muito também. Mano, acho que é o processo mais foda. É. Eu também acho. Porque, eu acho tipo, que serve, é, é, é um processo é... muito legal, cara. É você montando um quebra-cabeça que ele ainda não existe, mano. E, e assim, é tipo, o, muito louco. O, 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 a composição, pra mim, foi um degrau importante pra minha carreira também como artista, cara. Porque eu também eu sempre visei era cantar. Desde. desde compor, eu, eu amo compor sempre também um dos meus objetivos era ver as minhas composições gravadas por pelas pelos caras que eu sou fã pelas pelos artistas que eu sempre fui fã e isso eu consegui realizar é, graças a Deus e mas o objetivo era conseguir chegar na na minha carreira como artista como intérprete né uhum. é, e aí na hora numa, eu sempre pensei, cara, vou ficar compondo, compondo, vai. Todo mundo vai me conhecer no meio, né? Tipo assim, o meio musical vai me conhecer como compositor. E aí depois eu gravo um DVD. Foi essa a tática? Você demorou quanto foi. tempo, assim, tipo, desde quando você começou. Desde o Michel Teló até você se lançar? Cara, qual que foi o ano que a gente gravou o primeiro DVD? Foi 2018 mesmo, né? Dois, final de 2018, eu acho. E, no e Foi dia... quando eu gravei o meu primeiro, primeiro DVD, né? E que ano que você foi na casa do Michel? 2000. E... Nossa, é meio... eu sou ruim demais com data. É. Mano. Mas é você lembra mais ou menos a sua idade <laughs> assim? Cara, foi bem nessa... Foi logo depois que eu saí da faculdade. Então, se eu entrei na faculdade com mais ou menos uns 18, dois anos e meio eu tinha 21 pra 22 anos. Entendeu? Novaço. 21 pra 22, né? Nossa, 21 mano. ou 22. Então. É porque eu foi, fui... Aí as coisas começaram a acontecer, as músicas começaram a sair, aí foi, cara. Aí certo dia eu falei, cara, acho que tá na hora. Mas o, o sertanejo também, ele é um meio inflacionado, né? Demais. <laughs> Demais. Então eu fico imaginando você também, tipo assim, beleza. Já tô fazendo a minha grana com composição. Só que aí que tá, mano. Mas pra eu vir me lançar custa um dinheiro. Aí que tá. O <laughs> que, que eu pensei? Muitos empresários já tinham interesse em, em fazer um projeto comigo. Por quê? Porque é, eu sempre ia nas audições e, e era eu que cantava as ah. músicas. E aí os empresários dos próprios caras às vezes demonstravam interesse. Cara, e aí, como é que tá? Perguntava, você tá com alguém? Você tá com algum empresário? Eu, cara, não, tô sozinho, tô de boa, tô esperando. Qual que era a minha ideia? Gravar sozinho e depois ir para um escritório. Por quê? Se eu, você é o escritório. Tá. Eu chego aqui, mano. Acredita em mim, irmão Acredita em mim? Me dá metade da sua vida? Acredita em mim, velho. Investe em mim. Investe em mim. <laughs> Diferente de eu chegar assim, Falando mano. Não. Meu CD, mano. Acredita nisso aqui, se você gostar. Tá. Então, tipo assim, eu pensei, produto, cara, né? Se eu conseguir dar esse primeiro passo aqui sozinho, eu posso chegar grande no escritório. Se ficar bom, né? Então, assim, falei, cara, eu vou arriscar. E aí eu fui atrás dos amigos. O investimento do primeiro DVD foi todo eu que fiz mesmo. É caro, né? Cara, é caro. Mesmo com a galera ajudando, ainda foi grana. É, mas assim, graças a Deus eu tive muitos parceiros que me apoiaram. Meu, meu produtor musical, o Matheus, cara, assim... Um cara incrível, sempre me ajudou demais. Na época, tipo, os caras não cobravam, sabe, pra fazer, velho? Cobrava só o custo, porque acreditava também no esquema. Teve muita gente que não não cobrou de mim para fazer o primeiro DVD. Ah, até são... porque também sabia que não tinha grana para rasgar. E outras são mesmo... pessoas também que, tipo... Falam assim, mano, eu sei que também quando eu precisar do Murilo, ele vai estar tá aqui, mano. é a pessoa ajuda, mano. Tá ligado? Cara, e, e assim... Mas me, e mesmo, mesmo com a galera fazendo isso, ainda vai muita grana, né? Porque... Cenário, iluminação e não sei o que. Gravei, inclusive, na casa de um amigo meu. Mano, foi assim, um DVD feito por amigos mesmo, sabe? Foi pedindo favor mesmo. De graças a Deus, deu muito certo. Aí rolou muita a Dois Enganados, né? Que foi a primeira música que eu gravei junto com a Marília. É... E aí, cara, graças a Deus, a galera abraçou muito essa música. Assim, ela foi. Já em nível nacional ou mais regional ali ainda? Cara. Ela foi, ela foi, a nível nacional depois de um tempo. Ela hoje ela tá com mais de 100, 100, acho que tem uns 130, 140 milhões de, de acesso no no, no no YouTube, né? Só que pra época, para minha época assim, como eu não tinha investimento, é orgânico isso, mano, eu não investi nada nela, entendeu? Entendi. entendi. Então assim, foi muito maior do que a minha expectativa, cara. Eu lembro que eu, o cara do marketing que estava me ajudando, o Henrique Muniz, na época, minha, é, a gente, eu cheguei nele e falei, mano, e aí, será que se a gente der uma divulgada assim, dá para chegar a um milhão em um mês e tal? Aí ele falou, cara, acho que dá. Aí eu falei, caralho, mano. Um nunca uma música minha tinha batido um milhão, né, mano? Eu falei, caralho, foda, velho. Vamos pra cima então. Aí, tipo, separei uns... Pra não falar que eu não investi, mano, nessa época eu separei uns dois mil reais, assim, pra... Fazer um patrocinadinho, sabe? Um negócio só pra... Pra galera ver Só pra galera ver, sabe? Mas você já tinha uma, fã, uma fanbase ali? Tinha uma galera que te acompanhava já? Cara, tinha, mas não era muita gente Tinha, mas não era muita gente Ele era conhecido mais no meio tipo, ele Mais, Exato. mais no, com os artistas, compositores Do que com o público É, a galera do meio já me conhecia, né? E assim Com certeza a participação da Marília também Somou demais na música, né? Na época a gente tava junto, mas ninguém sabia ainda então foi um negócio é, assim. <laughs> cara, aí, quatro dias de lançado, um milhão de visualização. Falei, puta que deu 250 mil por dia, lembra até hoje. Falei, caralho, mano. Tava planejando aqui um mês em quatro dias. Eu falei, cara, essa música tem alguma coisa. Lógico. Não investi nada, um milhão. Aí o negócio entrou em viral. Ent... Isso tudo sozinho, cara. Aí de... depois disso, vários escritórios procuraram a gente e tal, até que ia, a gente. Resolvi fechar a parceria com o escritório que eu tô hoje, né? Com a Artinvox. É, mandar um abraço pro Fredinho, pra galera da Artinvox aí. Rafael. E... Cara, graças a Deus deu muito certo. Aí começou a fazer um, um negócio maior. Enfim, uma estrutura melhor. Mas eu imagino o seu nervosismo, mano. Antes disso tudo. Tipo assim... Quando o DVD for sair, eu imagino só a de, tipo, mano, será que agora vai? Porque quando é o quando é um sonho dele. Porque tem. Eu acho que deve ter compositor que nem deve se coçar, tipo assim. Aquela vontade de, tipo, ah, não, não quero ser intérprete, mas parada é só compor. Não, mesmo. mas tem muitos, cara. E é massa também, porque, tipo assim. Você cair pra estrada, mano, o cara tem que gostar de verdade, velho. É tem que vida, ter né? nascido para fazer aquilo ali, porque não é fácil. Tipo assim, você. Eu sou um cara que eu gosto de ter uma rotina, assim, sabe? É, eu gosto de ficar em casa demais, gosto de ficar com meus amigos, minha família. Aí final de semana, quinta-feira, geralmente, eu viajo. Aí quinta, sexta, sabe. Domingo à noite eu geralmente eu volto, se não tiver show no domingo. Ou se não, eu volto só na segunda. Quando eu chego, meus amigos tá todo mundo ralando, mano. Todo mundo tem que dormir cedo para acordar cedo no outro dia. A sua vida é completamente diferente dos seus e amigos. E ao mesmo tempo que meu final de semana meio que é invertido, só que também eu falo, cara, eu já bebi no show. <laughs> fiz porra nenhuma, né, não treinei, não fui na academia, não fiz um exercício. Falo, mano, se eu não manter uma rotina, nem que seja de, de terça a quinta ou de segunda a quinta, eu vou morrer com 30 anos. Te <laughs> aí eu tento. <laughs> te entendo. A gente Cara, te aí entende. eu tento manter essa rotina meio de semana, mas Mano, eu pisquei. Aí tipo assim, mano, você Tem vai. Que ver, porra, o tempo que eu tenho livre. Aí eu fico naquela indecisão, saca? Putz, eu saio hoje com a galera ou fico quieto, durmo cedo pra acordar cedo da manhã fazer as minhas coisas. Ou também descansar Nossa. também, né? Porque de quinta-feira a domingo na rua... Nossa. Juntativo, né véio. Outra situação, porque a gente dorme muito picado, cara, na estrada. Você dorme de... Você não dorme um sono assim, oito, nove, dez horas, sete horas, que seja. Você dorme picado, dorme três horas, aí levanta, Tudo muda de... Tudo é... vai para vai pra avião. Nossa. <laughs> Então o cara tem que gostar mesmo. Mas você Se consegue... tiver dúvida, não vai não. <laughs> você consegue ter uma. <laughs> então, o cara tem que ter certeza dentro dele, mano. É porque eu acho que as pessoas. Não, ele desiste na primeira. As pessoas só imaginam um o artista no palco. Aquele, só vê cor, o glamour. É, véio, mano, <laughs> o off é horroroso. Só cara, esses dias eu passei uma que eu vou te falar, mano. O que aconteceu? Era quinta-feira. Não, era quarta-feira. Sete horas da noite. Fredinho me liga, meu empresário. Murilo. O pintou um show pra fazer amanhã. E tinha já show sexta. Então, tipo assim, o show era sexta. Aí, como é que eu faço lá em Goiânia? Eu chego segundo, dou uma olhada na gente, falar ah, tem show sexta. Aí, eu já ligo no meu no, no cara que corta meu cabelo, o Flavinho. Alô, Flavinho. Já falou, ó, marca pra quinta aí, mano. Que eu vou viajar na sexta, né? Uhum. Então eu já deixo tudo organizadinho, saca? Pra cortar o cabelo, fazer a barba, para já viajar. Na, nos 30. No Bigodinho fininho, né? <laughs> aí. Me ligou quarta sete horas. Mano, tem um show pra fazer amanhã. Quinta, no caso. Lá no Espírito Santo. A data era do Zé Felipe. Ele ficou doente. E aí a casa tá procurando outro artista pra, pra fazer o show. E aí, quer fazer? Falei, uai. Quanto que é o cachê? <risos> <risos> aí depende. Lógico. Mostra pra ele. Não, é tanto. Vai ser assim, assim, assado. Falei, bora. Mas tem que ir amanhã cedo, cara. Tipo, era 8 horas da manhã o voo. Falei, puta que pariu, fazer mala, cortar cabelo. Enfim, fazer aquele corre todo para poder viajar, né? Falei, beleza, eu me vira aqui, mano, pode fechar aí. Aí já fui, liguei pro Flávio, falei, Flávio, me atende aí, mano, tal. Cortei o cabelo, fiz o rolê todo, mano, cansado pra caralho. Terminei de armar a mala, já era mais de meia noite. Fui dormir, acordei seis, seis horas da manhã, corri pro aeroporto. Aí fomos pra São Paulo. É conexão, né? Conexão. Uhum. São Paulo e Espírito Santo. Chegou em São Paulo, tipo assim, o primeiro voo deu uma atrasada de uma hora, mano. Chegamos em São Paulo, perdemos o voo da conexão. Porque atrasou. Se fosse seguir a logística normal, a gente ia chegar lá no Espírito Santo umas duas horas, o show era oito da noite. Até a equipe montar tudo ia ser, ia ser muito apertado. Mas você pode descansar. Nós perdeu o voo, mano. Hum. Já, ia, já tava apertado. Nós perdeu o voo. O próximo voo era cinco horas, mano. Beleza, da tarde. Beleza. O show era oito. Beleza. Mano. Aí eu já fiquei puto, né, mano? Porque, pô, culpa da... Não foi culpa foi de Foi culpa vocês. da, companhia, da aérea. companhia aérea, que atrasou o primeiro voo e não deixou nós entrar E outra. no segundo. Só de estar do aeroporto, eu já tô cansado. Mano, aí é fica... Ruim. Beleza, lá em São Paulo ficamos o quê? Quatro horas no aeroporto? Cinco <laughs> Nossa, horas no aeroporto? Beleza. Nossa, mano. Fomos, claro, pegamos o voo não da sabe. cinco, aí mudou a logística, aquele trem, falou, não, vai ser plug play. Vai nem ter passagem de som, mano. Vai chegar pro lugar, os instrumentos, você só vai no hotel, toma uma troca de roupa e faz o show. Beleza. Beleza. Chegamos no Espírito Santo, na hora que desceu no aeroporto... Galera, show cancelado. Ah, fa... <laughs> Eu Falei, não, mano. Nossa, Não mano. é possível. Vocês estavam no ápice do estresse, mano. Nossa, não é possível. Eu ia cantar no, no meio da pista. E aí? Cara, não sei assim, o motivo que cancelou ao certo, mas a, foi algum, alguma coisa relacionada à casa de shows lá. Eu acho que fechou. Não sei te falar que assim. Azar, mano. Não sei se foi bombeiro, alvará. Foi trem, pan, Acho que foi trem de pandemia, Você cara. Tem... Eu sei que eles fecharam a casa. Você ficou um dia, não corre à toa. Mano, isso já era o quê? Umas sete horas da noite. Você pronto já para <laughs> Não, não eu nem saiu do aeroporto. Falei, cara, vem um voo aí, vamos embora. Eu e minha equipe inteira, mano. Umas Esperou 20 mais pessoas. umas três horas para voltar. Nada, mano. mano. Sorte que já tinha um voo. Tipo assim, já tava. O embarque tava aberto já do voo voltando. Aí fez o mesmo trajeto. São Paulo. Ah, Goiânia. No... E você feliz, né, mano? Não, e aí, aí lá em São Paulo ainda passei, comi uma. Aí no aeroporto de, de Vitória lá eu comi uma esfirra, bicho. Me fez mal demais. Eu cheguei em São Paulo passando mal pra caralho. Vomitei no aeroporto. Eu fiquei muito mal. Minha cabeça explodindo, velho. E você chegou em casa, na sua casa, que horas? Umas três. E no outro dia tinha que viajar pra fazer o show. <risos> <risos> sem o dinheiro do Espírito Santo. <laughs> sem o dinheiro do Espírito Santo. E sem só som, fumo né? e, e passando mal ainda. Mas caralho. esse show... Não, é, é, sobre o dinheiro, assim, graças, graças a Deus o cachê já tava pago. A gente saiu de Goiânia com o cachê pago. Ah, então... Vai ser remarcado esse show. Entendi. Vai ser remarcado. Não foi culpa dos contratantes, né? Uhum. A gente entende. Foi uma... Uma, uma fatalidade que aconteceu, sim, né? Um imprevisto, na sim. verdade. Que aconteceu Nossa, e que horrível. Tamo né? sujeitos a isso, mas que foi cansativo, foi. Nossa, coitado, mano. Que can... Mano, imagina. A gente tem estresse de ficar esperando duas horas no, no aeroporto, imagina ficar o dia inteiro fazendo essa porra. Credo. Aquele dia que a gente foi pra Curitiba, que foi um bate-volta, que nós só deixou a mala, foi almoçar e foi fazer o que a gente tinha que fazer. Voltamos como? Quase doente. Verdade. Porque a gente não tem saúde. Cara, né? mas e o pior é que, tipo assim, mesmo que a grana tava já na conta, mano. Mas não. Saca? Não é, não, você saiu pra não fazer é só o a show, grana, mano. A gente você vai e você vai pensando no show, mano. A expectativa, já. ansiedade. É, você né? quer fazer o um show. Você andou esse tempo inteiro, pô. Pra fazer o um show, não foi só pela grana, entendeu? Você, agora que sua vida tá corrida, estrada tal, você consegue ter rotina? Aquela parada que você falou? Você consegue, tipo, acordar e se cuidar? Pá? Eu dou uma forçada, assim. Dou uma forçada. Uma das minhas prioridades do dia quando eu tô em casa é É, é treinar, fazer um exercício, mano, saca? Pra, pra poder manter ali o O ritmo, velho. Porque é muito cansativo, você não se prepara, velho. É foda ficar duas horas em cima do palco ali cantando, dançando. É cansativo pra caramba. Então, se, sem estar com, com o corpo preparado é meio, é, dificulta muito, então. A, e até pela saúde também, né, velho? Eu sempre gostei de fazer esporte, então. É... Eu, eu forço. Tipo assim, mesmo que. Se eu tô muito cansado na hora que eu acordo, eu vou à noite. Se eu acordo de boa, eu já vou cedo, logo. Já, já faço o treino rapidão Já lá, mata tudo. Já mata. Mas assim, é aquele treino, né? Treino duas, três. Essa semana eu treinei duas vezes. Eu fiquei em Goiânia terça e quarta só. Já viajei Mas é uma. melhor fazer do que não fazer. Né? Mas é melhor duas vezes do que nenhuma, né? É. Mas você tava falando de viagem, já aconteceu muita doideira na. na... tal tá calor aí, cara. Ô! Você está, está, está economizando, né, economizando dinheiro? Não, mano? esse menino aí. Que isso, bicho. É, já aconteceu muita loucura nas suas viagens, mano. De, de, de sei lá, de, de, de atraso, de van, de perder show, de, de chegar em Mano, não, em relação tá um a isso não, porque eu sou com horário. Eu, eu sou ruim e bom de horário. <laughs> eu sou ruim de horário para compromisso que não é de trabalho. Tipo tá. assim, ah, tem um aniversário. Eu você sempre chego depois, mano. Quer. Eu sempre de chego depois. Depois do parabéns. <laughs> Agora, pra trampa, Agora, você é quando é trampa, eu sou certinho, velho. Eu nunca, eu nunca perdi um voo. Porra. Só por minha culpa, mais. tipo assim, por horário, por, por culpa minha, né? De chegar atrasado, esquecer de acordar. A, a Letícia, que é minha assessora, ela até fala: quer que te acorde? Fala: mais fácil eu ir lá te acordar. <laughs> Porque, cara, é uma empresa. Eu sou sócio da empresa. Se eu perder o voo, eu que vou ter que pagar, mano. Sim. então eu vou lá boto meu celular para despertar não me dá trabalho nenhum acordo vou além do mais eu... isso é o de menos o voo perdido mas se você perde um show meu amigo e a dor de cabeça o contrato você tem contrato seus fãs estão lá te esperando é chato mano pra já aconteceu caramba. isso comigo nunca mas você já viu com outras pessoas Ixi, acontece muito que acontece mano. acontece pra caralho e, e de fã louca essas coisas já aconteceu com você Cara, semana passada eu tava em Curitiba, aí na hora de sair do show, tipo, tinha um carro esperando já, né? E aí eu saí do camarim, sentia bastante gente na na saída, aí tal, dei tchau pra, pra galera, falei, boa noite galera, valeu e tal. Entrei no carro, mano, quando é fé, uma menina entrou dentro do carro, mano. Eu tenho, ó, vou só, tem como botar o áudio, será que dá pra ouvir no microfone? Dá, Não. dá. Caralho, me mentou no carro. Mano, Eu filho. tenho esse vídeo porque. Esses dias eu tava mexendo. Aí depois de uns dias eu tava mexendo no direct e tal. Eu... Ela mandou pra mim o vídeo. Ela mesma filmou, mano. Olha o grito que eu dou, velho. <laughs> Deixa eu ver se dá pra ouvir aqui. Foi. Fala dou... pra galera, mano. Né? Um, um abraço, um abraço. Só, só queria um abraço. Eu Mano. Ai, meu Deus do céu! <laughs> Ai, meu Deus do céu! Falei, faz isso não! <laughs> cara, assustou bota, volta, volta, volta segredinho aí. É, Ai, meu Deus do céu! Aí o cara, o segurança já não era o meu segurança, tava, era da casa, tava dirigindo o carro de. Ele... Apoio, apoio, tirou o carro, eu para eu falei, calma, mano, calma, relaxa. Mano. Aí eu falei, não, não faz isso, tal, conversei com ela, não faz mano. isso, não, tira uma foto, eu tirei a foto, ela desceu, já me... já saímos, velho, então. Nossa, Meu eu ia Deus. assustar, <laughs> parça. Mano, eu tomei um susto, velho. Mano, porque assim, é foda esses trens. a gente entende mano, o fã, a euforia do fã. E ela foi muito Nesses danada, casos, de, da pessoa. <laughs> ligeira? Ela é ligeira, ela tava olhando assim, ela viu o carro, falou, pô, deixa eu ver se abre aqui. <risos> <risos> Exatamente, cara. Mano, você tem muito. Muita fã, muita não, fã. A gente tava muito, até zoando muito, aqui, muito, ó. Muito. Enquanto a gente tava esperando a live começar, eu falei: Caramba, mano, só deu mulher hoje no chat. Aí <laughs> eu comecei: Aline, Patrícia, Samantha não sei o quê. <laughs> a Aí, gente mano, ficou brincando, eu li uns 39 e eu falei: Ah lá, tinha um Michel. Aqui, ó, se começar a ler agora, ó: Juliana, Keila, Karina, Andressa, Emily. A Evelyn tá aí. Aproveitar e mandar um beijo para todos os meus fãs, todos os meus fã clubes que sempre fortalecem pra caramba. Cara, sabe uma parada que eu acho da hora o artista que tem muita fã mulher? Porque mulher é muito fiel. Elas mulher movimenta é muito o da bagulho, hora, Cara, eu, eu falo você, Ela torce, ela vibra, eu, eu, ela faz fã clube, ela ah, tá, tatuagem. É, Foda-se, tatuagem. <laughs> mostra pra mãe, pro A pai. Pra, quando aparece gente com tatuagem, eu falo. Eu falo, eu falo pra pessoa, eu falo, gente, vocês já. Já é apareceu doida. com tatuagem tua? Já. Do seu rosto? Do rosto não. Do meu nome, assinatura. É muito fã para fazer isso, é. mano. É tipo um fã nível. Muito fã, assim. Mas você tem pessoa que já tatou mítico jovem, né? Um bagulho desse? Assim? Tem, tem umas frases que eu falo, esse lobo aqui. Mas tipo, eu olho e falo assim, mano. Caralho, é muito fã, mano. É. Fica com, eu fico com o sentimento, tipo assim: caralho, você é maluco, mas me dá um abraço aqui. Mano. Exatamente. <laughs> Fala, mano, você é doido, mas vem cá, que massa. É, tipo isso. Obrigado. É, mano. porque, tipo assim, eu acho que é uma demonstração de amor. Com certeza, fã, mano. cara. É uma demonstração de, de amor e de admiração, né, velho? A pessoa gosta do seu trampo. E, cara, independente da área que você trabalha, cara, quando você tem pessoas que acham massa o que você faz, é muito legal. Isso dá um gás, né, velho? Porra, mano. E, ter, e mulheres, mano. Muito obrigado vocês que estão assistindo aqui a gente. Eu fico muito feliz. Se inscreve no canal. Cara, eu lembrei de uma outra história aqui também. Claro. Foi em Cuiabá. Cuiabá? Não. Campo Grande. Hum. Campo Grande. Eu, foi, eu fiquei sabendo, né? Se não foi comigo exatamente, né? Eu tava fazendo um show. Meu produtor foi no banheiro, velho. Aí ele foi no banheiro da banda. Tinha um cara cagando. <laughs> aí ele falou: Putz, tô apertado. Vou no do Murilo. Graças a Deus que esse cara tava cagando, mano. Foi no banheiro do, do camarim, né? Que ficava dentro do meu camarim. Quando ele entrou, tinha três mulheres dentro do banheiro, mano. Não me pergunte como. Mano! <laughs> mano eu... e ele já tava. Pensa assim. Tipo, já... Cara já chegando aqui, armado, já preparando. <laughs> três mulheres. <laughs> Opa! Mano. Aí depois do show, ele foi me contar. Falou, mano, eu vim já aqui, velho. Três mulheres dentro do banheiro. Não, deixa a gente ficar aqui, esperando. Falou, não, que não esporte doida, aqui, mano. Cara. Olha que loucura, mano. Tem base, mano. mano. Dentro do banheiro. Você é o mítico, que quer fazer assim, ó. <laughs> eu vou falar, ué. Oi, não vai ficar, é, né? Ué, peraí, é, ué. Pera aí, pegadinha? Vambora. Aí, <laughs> Oi, meninas! Tudo bom? <laughs> Jamais. Cara, é uma, fome, essa situação eu... do fã, assim, dessa euforia da galera, é, é delicado pra caramba. Eu tava até conversando disso com a minha equipe esses dias. Por quê? A equipe tem que ser muito bem instruída também, cara, pra lidar com isso. Porque. Exemplo, o produtor, o road, o segurança, os caras tá em cima do palco, mano. Pra proteger a minha integridade. Porque, cara, a gente sabe de histórias de artista que morreu em cima do palco. Sim. Né? sim. Né? Então, assim. E às vezes, mesmo a pessoa assim, querendo abraçar, mano, ela vem num ela vem de um jeito que machuca também. Sim. E, e, e também, cara, às vezes tem gente, cara, que. Não, não duvide, mano. Tem gente que pode ir no seu show porque ela te odeia, que ela lá te dá um soco. Entendi. Não dá pra duvidar disso, mano. Vai que tem um cara ou uma mulher que me odeia, por algum motivo. Alguma pessoa que, tipo assim, me acha um babaca. Fala, eu vou lá só pra. Entendeu? Mano, que merda. Então, cara, a gente nunca sabe. Claro que isso é uma, uma possibilidade mínima, mas existe. Então, assim, a equipe tem que ser bem instruída. Eu sempre cobro muito isso da minha equipe. Fala, cara, tenham muito cuidado, trata todo mundo bem. Porque. É um. um assim, é foda. Os caras têm que fazer o trampo. De, de, de cuidar ali da gente de mim da minha equipe é, e ter esse cuidado também para não ser agressivo com, com alguém que quer demonstrar carinho né sim porque tem muita gente que demonstra carinho de uma forma maluca de querer vá ah, puxar é. arrancar morder apertar entendeu então é. tipo, tem que tomar cuidado com essa galera é por um lado é legal você ver que as pessoas sentem isso por você mas também chega um ponto que pode se tornar perigoso. Tá até pra pessoa. O povo que sobe em cima do palco, eu sempre falo, velho. Eu, eu sempre falo, não, vem cá, dá um abraço tal. Mas falo, cara, não faz isso, gente. Vocês pode cair. Você pode estar tá subindo aqui, cair e bater cabeça. Véio. Sim. O palco tem, geralmente, um palco tem o quê? Um metro e meio, dois metros? Se você cai de uma maneira errada, você bate a cabeça no chão. Enfim, pode ser. Isso acontecer. rola muito com você é num palco e a galera subir. Cara, acontece <laughs> direto, mano direto, direto, mano, os caras é ninja, as minas é muito ninja, porque, como é parce... que sobe, mano, como é que é, é muita loucura, mano, é muito já tá com isso pensado acho que desde casa, mano, mas se eu tiver uma tem brechinha... gente que já sai de casa para isso mesmo, se eu tiver uma brechinha... mas assim não é que é ruim, cara, não só é, é perigoso, é. eu me preocupo um pouco, eu, eu, só, eu, eu vi um até uma entrevista, cara, do Bel Marx falando isso, ele foi foda, velho. É, ele ele só falou, cara, eu só não, eu, se o fã vem pela frente, tá o quê? eu só não gosto que vem por trás porque ele falou, Eu sempre fica na beirada do palco, com a guitarrinha. Cara, se o cara vem por trás abraçando, na euforia ali, pode cair os dois, pô. Verdade. Perigoso pra caralho. O que aconteceu com o padre Marcelo Rossi? Você viu, você viu a do padre Marcelo mano, Rossi? Mano, foi um empurrão. É. Zoaram o padre. Mano, esses dias não teve um, um cara que tava, não sei se vocês chegaram a ver. Tinha um cantor que tava fazendo um show, cara. Um cara subiu no palco e meteu uma bicuda nele, mano. Vocês viram? Esse vídeo viralizou pra caramba na não internet. Não é no pose? Faz tipo. Não, sertanejo. Faz um. que? Uns dois meses que isso aconteceu. Foi logo no, no jogo do. Foi, no, foi depois de um jogo do Palmeiras, eu acho. Flamengo e Palmeiras. Alguma coisa assim, mano. O cara fez uma piada com. Com, com o Flamengo? Tipo, perdeu? Com algum dos times, eu não lembro. Mas aí o cara ficou puto com ele subiu no palco, mano. Deu uma bica? Pá, meteu uma bica no cara, mano. Saca? Ih, é o que eu te falo, assim. É uma possibilidade muito remota, mano. Mas pode acontecer, saca? Sim, mano. Então, ah, as... Você sair de casa pra apanhar, é complicado. Então, às vezes, o, o, a pessoa tá vindo, você olha e fala: quer me bater ou quer me beijar? Quer me bater ou me abraçar? Como não dá pra saber, mano? Você fica quer meio... me socar ou me abraçar? Ah, mas eu acho que a maioria quer te abraçar, você é tão fofinho. <laughs> Para! Você que é! Ele mas é mas imagina se do nada você tá fazendo chute, chega um filho da puta e dá um chute. Você fala, mano, depois que... da é, puta. puta. <laughs> mano, eu juro pra você que eu não sei qual é a minha reação. Não sei se eu. Tipo assim, falo Acho que Porra, mano, mano, tipo... não vou pra porrada com o cara. Ah, porque, mano... No mínimo a sua equipe ia voar no maluco, mano. Eu, eu ia voar no Uma bicuda nele. Você, toma, imagina, você tá trampando, você tomou um chute, mano. Do nada. Do nada. Que tristeza. Sem aviso prévio. Não, pelo amor <laughs> de Deus, mano. Mas tipo assim. Fazer show desde o começo, desde quando você lançou o seu DVD, cara, você já demorou muito Vanijar? pra você fazer. <laughs> vai cagar. Você demorou muito para fazer show, tipo, como que foi, cara? Porque tipo assim, a gente vi muito do funk, do trap. Os molequinhos eles, lan eles lançam uma música e vai que bate, viraliza e vende show. ainda demora um pouco. Como que funcionou para você? Você já lançou o DVD? Passou um tempo, porra, você já tava com o um show feito. Como que foi isso? Cara, é justamente esse processo que você falou, assim. Depois que eu lancei o DVD, a gente segura um, num, num, segura um pouco, porque. A, segura um pouco a agenda de show, porque tem o processo de montar o show, né? Que também dá um trabalho. Né? Pra caralho. Você pegar, fazer o um repertório, decidir a ordem das músicas, qual música que vai estar junto com qual, qual momento que eu vou falar isso, porque é tudo pensado, velho. Não é simplesmente chegar lá, cantar, fazer graça. É tudo pensado, é um negócio preparado. Inclusive, até um. Esse, esse, esse negocinho que o pessoal inventou, mano. Se tiver cantor me assistindo aqui, eu tenho certeza que eles vão concordar, cara. Esse hum. TP atrapalha, mano. E isso que eu eu erro saber, letra mano, direto, mano. Porque você fica curioso querendo você ler. Você fica, tipo assim, o negócio passa às vezes devagar, você tá lendo, e aí passou, já tá em outra música, você fala, puto, mano, já errou aí. Eu... Olha pra, olha pra trás. E aí, gente, onde que tá estranho? Caralho. Atra atrapalha um pouco, atrapalha, velho. Atrapalha mano. um pouco, mano. <laughs> da hora saber disso, porque isso aí agora virou moda. Tem um monte de gente. Mano, virou essa ó, porra. demais. Só que assim, eu não, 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 de quando tá muito longe, eu não enxergo muito bem, né? Mas quando... Eu sempre falo, não tô enxergando, gente. Mas é... Mas o que que acontece? É, é recado? É... é salve? O que que eles pedem? Ah, Beijo? tem de, Ixi, tem de tudo. Qual foi uma mais bizarra que você já viu? Vixe, come meu cu. <risos> <risos> e era um cara, mano. <laughs> e eu falaria: "Daqui a pouco, é mais, caralho. Já já." <laughs> é verdade, os caras estão tá com esse tipo Mas é, mas é, eu, que que, que eu acho que, atrapalha. mas eu acho que foi na zoeira que ele fez. Tipo assim, foi mais na zoeira mesmo, tipo aquele do Matheus lá, saca? Aham, não, isso aí foi, verdade, engraçado. foi engraçado demais, mas né, mano. Mas depois que um, não, foi engraçado porque eu, eu não conseguia cantar. O cara não conseguia cantar. O Matheus é o gordinho, né? Mas pensa, quando... O cara que foi cantar, ele ficou rir, mano. Pensa, quando fez fez aquele ali com o Matheus, ninguém tinha feito aquilo ali ainda. O cara... Aí agora todo mundo quer fazer. Agora já virou moda. No show é TP pra TP, aquele aplicativozinho, né? Ixi, é moda, mano. Mano, mas realmente, deve, deve atrapalhar, por Você tá cantando... É, eu tava você falando para ele, velho, que tipo assim, atrapalha um pouco. Por quê? Quando a gente monta o show, já é tudo... Né? Um, atrás da outra. um atrás da outra, não tem como simplesmente parar e depois continuar. Tem o, o, o clique, né, que fica ali, enfim. Aí você para para ler, mano. Quando você vê, você perdeu a letra, perdeu, perdeu, perdeu o time o do bagulho, erra a letra, esquece qual que é a próxima música. <laughs> Oi, e você cantando, você, como que funciona você? Você, tipo consegue ver a galera, ou você na hora que você tá cantando você não vê ninguém, você consegue ver a galera cantando, chorando, como que é? Porque eu já vi artista falando, não, eu no palco eu desfoco aqui é só eu, aí tem gente que fica prestando atenção Não, como mano, é eu você? gosto de cantar olhando no olho da galera. Caralho. Olhando dentro do olho mesmo. Principalmente Mas a os galera que tá mais na frente cu, cara. ali, né, Por... <laughs> O cara olha dentro de você e fala, mano, come meu cu, mano. Cara, mas é porque, assim, a, a, as minhas músicas são músicas que falam muito da, do dia a dia da galera sentimental, né? Galera que, que pô, tá sofrendo por, por um relacionamento, alguma coisa assim. Então, cara, às vezes tem muita gente que chora também, velho, no palco. Eu não sei se a pessoa tá odiando o show ou tá só sofrendo. Não, mas aí, eu mano. sempre brinco com isso, eu falei, não. <laughs> chorar, para de chorar, não chora. Vou lá, dá um abraço e tal, dá um beijo na testa. Geralmente tem muita, ultimamente tá tendo muita gente que tá chorando. velho E você soltou trampo recentemente, né? Tipo, esses Sim, dias Sim, velho, soltamos. É, a gente lançou agora o Pra Ouvir Uma 3, né? Foi o nome que eu uso desde o meu primeiro DVD. Aí no próximo eu vou mudar. Pra Ouvir Tomando Pra ouvir tomando uma. Aí veio um, veio dois, agora lançamos três. Bom, mas aí, belo nome. Uma água. Belo nome. Pra ouvir tomando uma. Vamos ouvir pra tomar uma. É. <laughs> Como é que é? Pra ouvir sou... tomando uma. Porque é... O foda de ouvir tomando uma. Que vai chorar. As ah, músicas dele ah, vai chorar. Eu lembrando, né? Chora. Tem jeito. Você é um cara. Você já que... tomou chifre na sua vida, velho? Já. Tu já? Eu não sei, mas eu tenho certeza. <risos> <risos> e você? Não. Não que eu saiba. Então, eu não não sei. que eu saiba. Eu sei. Você Sim. soube? Soube. Eu do meu? Não, do ah, meu. Ah, tá. <laughs> eu tomei chifre. Ia... E é uma desgraça, mano. Fala véio. aí, pô, que É uma é... tristeza. Como é tristeza, Mas você pegou chip. no ato? Como é que foi? Peguei, eu segui ela e ela entrou na. Você a... a... seguiu, a... mano? A ah, não, porra. Eu tava. Caralho, vou contar esse então, hein? <laughs> Ela ela foi a minha primeira namorada, ela me tirou minha virgindade. Então eu era bastante apaixonado nela. Ela era minha minha musa. <laughs> e aí ela tinha... Minha musa. Ela tinha uns 17, eu tinha 15. Ah. E aí eu tava tomando café com meu amigo, na casa do meu amigo, e já tinham boatos que ela me traía, que ela ficava com feirante... <laughs> Ali. O <laughs> que você tá É que você me olhou. É porque o seu pai é. Mas então, é tipo como uma se fosse identificação, eu. entendeu? E aí. <laughs> seu pai pegou. Não. Nossa, <laughs> não. Não, eu queria muito <laughs> isso ia ser do caralho. Cara, se fosse pai, eu ia dar um mortal. Agora. Assim, resumidamente, eu tava tomando um café na casa do meu amigo, assistindo, mano, alguma coisa na TV. E aqui, era um segundo andar. E aqui eu só vi ela passando na rua. Hum. E eu falei porra mano aí eu falei eu falei pro meu amigo mano a fulana passou ali mano e ela tá indo na direção da casa do feirante mano <laughs> e aí ele falou assim porra vai lá ver eu falei ah não mano mal chato não vou ficar stalkeando seguindo a mina ele falou foda-se é sua namorada ela, ela te avisou eu falei não então vai lá eu falei carai vou lá mesmo. já tinha um WhatsApp nessa época não SMS. Aí, aí, pô, eu tenho 31, era 15 anos, aí eu desci e ela virou a esquina, eu saí correndinha assim, virei. Aí ela foi na casa do cara, mano. Aí o cara abriu, aí eu vi ele se dando um beijo ela entrou. No, mano, você eu não, não gritou? Falou, aham! Mano, olha <laughs> o que eu fiz. Aí eu falei, aí eu comecei a chorar. Desgraçada, maldita! E aí fui pra casa. Você era minha musa? Você era meu. Nossa, meu bebê. Aí cheguei em casa, meu pai e minha mãe em casa, falaram: o que foi? não, nada. E revoltado e chorando, o que, que foi, nada? Eu tinha eu ia dar um urso pra ela. <laughs> tinha comprado já? Tinha, era uma porquinha. Uma porca ou um urso, mano? Não, uma, uma, <laughs> uh, um ursinho de pelúcia, só que o urso era uma porca de pelúcia. Eu era uma porca de pelúcia? Isso, não era, um urso uma porca, de... era uma ah, porca. Era uma porca. Tinha que te trair mesmo. Um porco? Que dá um porco, cara? <laughs> Viado, que era um porquinho bonitinho. Por isso que ela te traiu. aí eu... dá um porco, pô. E aí eu cortei a cabeça do porco e taquei na casa dela, risquei o chão dela de porco. Que isso? Puta, mano? Mandei ela pra casa do caralho e. Ah, Você deu jogou deu a show? cabeça do porco deu na deu casa show. dela? Eu joguei, mano. Eu fui na casa dela de bicicletinha com a cabeça. Do porco tá aqui na varanda dela. Escrevi na calçada dela, sua filha da puta. <laughs> e xinguei ela pra caralho lá. E a avó dela tava lá, que que foi? Falei, sua filha é uma filha da puta. <laughs> e saí correndo. Aí, aí foi essa a minha traição. Fiquei chorando durante uma semana. Só que. Você nunca mais Mano, conversou nessa falar? época? Ano passado, nessa ela essa idade chata. aí acha que o mundo vai acabar. É, né, nossa! É nossa! É foda. Meu Deus, não queria saber de nada. O é que aconteceu recentemente? Há ah, uns dois anos atrás ela me procurou. Eu fui ver. Joga o nome ela dela na um roda bolo. aí, moço. Ela te deu um bolo? Foi. Joga o nome dela na roda aí. Mano. mano, ela me traiu. Depois de 20 anos ela apareceu, me chamou pra sair no dia que eu tava indo mano, pra encontrar ela, ela me deu um bolo. Ela na cabeça dela, mano, vou mostrar pro Thiago que ele ainda é. otário. Mano. E tem vídeo isso. Aí eu falei assim, filha da puta, mano. Eu gravava minha vida na época eu falei, rapazada, olha o que aconteceu. Aí eu contei essa historinha e a menina me deu um bolo. Eu falei, mano, nunca mais. Cara. Fala o nome dela e nome e sobrenome. Não vou falar que a galera caça. Mas essa aí, <laughs> é, essa aí. ninguém sabe. Mas machuca, traição é uma parada tipo, porra, não faça Cara, isso. Cara, por isso que eu gosto de, de escrever música. Você vai falar negativa. De não. <laughs> por isso que eu gosto de escrever música, não é negativa. Músicas que falam de sentimentos um pouquinho, vamos dizer assim, mais tristes do Sim. que felizes. Cara, eu superar, acho que né? eu acho que o sentimento. Esse sentimento, ele marca muito mais a vida das pessoas. O ser humano ele é tão besta, cara, que ele. lembra mais de quando ele foi infeliz do que quando ele foi feliz. Por sabe? que será? Eu lembro do, do cheiro daquela cara, época. Cara, da minha bicicleta, eu lembro de tudo, Talvez mano. pelo. Porque o que machu, machuca, né, mano? Por que, é que os cabelos? Você foi um otário. Eu sei, mano. Mas, eu lembro, mas o que ele falou é muito. Mano, certo. olha o tanto que ele contou com detalhe a história. Não, eu poderia ficar aqui a 40 porquinha... minutos com. Cara, ele contou com muito detalhe. Eu e poderia... o Ferranti era mais bonito que você? Não, mano, mas só que ele tinha uma bis. Ah. E aí, aí, o azul vermelha. E aí. Mano, ele lembra de tudo. Lembro... Se brincar, ele sabe até a Não, placa. Não, eu mano. lembro no outro dia, o meu amigo, meu melhor amigo de infância, o Kerry, tava estourando aqui. Qual que é o música... nome dele? Kerry. A tinha aquela música o nome do. Dele é, Kerry? é. Kerry? Isso. Caralho, mano. E Massa. aí. O tia, aquela música do do Chris Brown tava estourada qual quis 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 kiss. e ele eu aí eu cheguei chorando no outro dia <laughs> na aula e falei mano eu levei um chifre porque o cara tinha uma bis Aí ele foi fez uma <laughs> música bis bis ele te trai porque ele tem bis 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 <laughs> aí a escola inteira ficou me zoando que eu fui chifrado por um mano que tinha uma bis e aí os caras ó oh, manda bis lá e eu... E o Fernandes, você conhecia o Fernandes? Não, filho da puta, seu... mano. É porque ele era já mais velho, um homem. Então, tipo, eu não. Imagina um moleque de 15 Vixe, anos batendo. na Ele p... é osso, hein, mano. É. Imagina hum. eu bater na porta Você ficou com fulano, não, falou, e... sai daqui, moleque. Eu não sei se ele sabia, mas errado é a tua ex-mina. Verdade. Porque às vezes o cara também nem sabia, né, mano? É. É, é raro, mas acontece muito. Mas, mas você. Pra compor, você não precisa vivenciar algumas coisas? Cara, não. Não necessariamente. Bastante da criatividade. Por exemplo, tá. eu posso fazer uma música com a sua história agora. Por favor, <laughs> da mano. Da BIS. Caralho, se ele soltar uma <laughs> música falando me traiu do ferante da B, <laughs> Eu pulo de paraquedas, mano. Não não, não, não. Cara, ficou ah. três anos essa zoeira na minha vida, mano. Juro pra vocês, meus amigos. <risos> Enfim, <risos> mas isso daria uma boa música aí, ó. Compositores. Bice cara, liberante. o Thierry lançou uma música que fala como é que é. Em cima Yara. da moto, né? Eu é. Vi. é mais ou menos a sua história. Eu acho que ele fez pra você. Você não contou essa história pra ele, não? Quando hum. ele veio aqui? Não. <laughs> ele é um cara também que gosta de, de escrever uns bagulho engraçado, né? É, ele Beleza. escreve com essa história inusitada. Ele escreve tudo. Mas já teve música que você. Escreveu que no final você falou, caralho, mano, isso aqui eu peguei pesado, isso aqui tá muito, chateante. Muito. Tá chateante. Demais, isso aqui quem véio. escutar vai sentir demais. Sério? Sim. E muitas nunca foram gravadas. Nunca ninguém ouviu. Por quê? Saca? Isso, ah, isso, ah, cara, porque. Showdown? Não. Porque não foi mesmo. Tipo assim, eu, eu devo ter. Comp... Música minha eu devo ter mais de 1.200 músicas, véio, Compostas, sabe? Mano. É. E, tipo, gravada eu tenho umas 300 e pouca, entendeu? É menos de um quarto. Caralho, a gente nunca falou com um cara que tem isso tudo. 1.200 músicas? É porque às vezes ele não comentou, ou vocês não perguntaram. Não, a gente sempre pergunta. Cara, o Thierry, eu acho que ele tem mais música que eu. Porque ele já compõe há muito mais tempo. Mas é muita música, velho. Mano, porque gravada eu tenho quase 400. Gravadas, assim. Mano, dá pra você soltar uma música por dia, dura quase três anos. Mas tem muita ruim. Não dá não. <laughs> Ah. Tem muito. No, no meio no meio desse, dessas mil, mil e poucas músicas, tem muita música ruim também, né, mano? Você não sabe? Às muita vezes... música que não dá pra aproveitar mesmo, assim. Tá. Era só aquela ali, só, só pra dar aquela aquecidinha. <laughs> só pra começar a fazer. Aquele o dia que tava sem ideia, mas enfim. Tem, eu, inclusive, eu tava ouvindo ontem em casa, velho. Tinha nada para fazer, fiquei ouvindo música ontem. Só as guias. Procurando umas músicas antigas. Inclusive, fiquei puto, velho. Porque eu troquei de celular esses dias. E aí antes de trocar, eu fui apagar uns treinos do WhatsApp, saca pra passa mais rápido? Não. O WhatsApp tava muito pesado, velho. Sem querer eu apaguei um monte de música, mano. Antiga, Você não tem no HD, caralho? Não. Beleza, mano. Não tem, mas meus parceiros têm. <laughs> A sorte é essa. Ah, tá. Então... Só que, tipo assim, até pegar tudo, velho. Até saber o que, que é minha com eles, o que que. Porque eles têm também as minhas com eles e as deles que eles fizeram, né? Uhum. Nossa. Eu te, tem do, eu, o Ricardo e o Ronael, que compõem comigo, eles são muito organizados, cara. Eles têm tudo. Se eu perder, eles têm tudo. Só que vai dar um trabalho para pegar, Paca né? Achar, né? Você Até falou... achar... Não, essa é minha. Manda. Você falou do, é do seu, seu é último projeto que você soltou, mas você vai soltar mais coisa ainda dele? Falta três músicas pra desse, desse projeto eu novo. Que você soltou, acho que a gente três, soltou três. Era... Foi a... Esse Barulho, né? Que é a nossa de trabalho agora. Uma Caloria, que é uma música linda pra caramba, uma história muito massa. E a Gatilho. Que é uma música muito boa também, e faltam mais três pra gente lançar, que são muito boas também. Vai sair em breve? Muito em breve. E um pouquinho antes também a gente gravou o Alvivão, cara, que é um projeto meu de regravação que surgiu na pandemia, inclusive. Eu fiz uma live, é, sem pretensão de lançar. Só que aí a live ficou no, no ar. Falei, cara, ficou massa essa live, velho. Aí eu liguei pros meninos e falei, cara, vocês não salvou o áudio? Não, não gravou, não, na mesa de som aí o áudio. Falou, cara, gravou. E o vídeo? Não, não gravou não. Falei, não, mano. Como é que faz, né? Falei, velho, queria lançar esse trem, mano. Vamos recortar as músicas, vamos lançar. cara então ficou muito Aí o que, que a gente fez? Pegou o áudio, baixou o vídeo do YouTube, não tinha o vídeo no Google É. Baixou o próprio vídeo do YouTube da live aí, cortou os pedaços, tanto é que a qualidade nem é tão boa assim, questão de 4K, aqueles trem, Sim. saca? É... E lançamos, cara. E aí a galera gostou pra caramba. E agora eu gravei o Alvivão 2. É só regravação nesse projeto. É só música dos outros. Eu música antiga, sabe? Isso é massa, velho. eu gosto mais de ouvir ao vivo. Cara, esse projeto depois você dá uma ouvida, porque é legal, velho. Ao vivão. Eu gosto muito de fazer ele, gosto muito de ouvir. Tipo assim, do, dos meus projetos, eu acho que é o que eu, pessoalmente, assim, mais gosto, sabe? O Alvivão, cara. E graças a Deus, tipo, mano, a gente lançou não faz um mês. Tem mais de 28 milhões. Pra não, eu ia acesso. falar, seus números. Então, tá absurdo, né, Mais cara? de 28 milhões de acessos, juntando todas as músicas do Alvivão, tem mais de 28 milhões. 25 ou 28, alguma coisa Nossa, assim. Nossa, muito fera, mano. Isso só no YouTube, fora as outras plataformas. Como é que você tá aí. lidando com isso agora? Porque, tipo assim, são números que talvez... Aquilo que você me falou antes, pô, eu torci pra minha música pegar um, em um mês um milhão. E agora, mano, você soltou um projeto de 30 você milhões, assim. Dia a gente pegou, foi, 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 entrou no YouTube, foi baixando as músicas e falou, caralho, que porra é essa? É um tanto de número, mano. Todas, maior um de música. É massa demais, velho. É, é, é e a gente começa a ver o reflexo disso agora nos shows que, que voltaram agora, né? Vamos dizer assim. Sim. A galera pedindo as músicas, né? Isso é que é massa. É aí que, real, é, na real, você vê se o negócio tá legal ou não tá, mano. Ao vivo, Primeiro, aí. se o povo tá indo no seu show. Segundo, se o povo tá cantando suas músicas e, ou pedindo, entendeu? Assim, tá rolando tudo isso? Cara, graças a Deus. Aí, o cara. povo pede mais música do que tem no repertório, assim. <laughs> Tem muita música que às vezes eu olho e falo Cara, né, mas isso aqui não tá tão forte, eu não vou pôr no repertório e é que elas... Coloco mais as principais E ainda mesmo assim a galera pede, cara É um negócio legal Aí quando vão os fã clubes, eu sempre canto as que eles pedem Então É massa, velho, isso é bem legal É sinal de que, assim, tá A gente tá fazendo um trabalho Porra, legal E a galera tá, tá, tá abraçando, né E sempre buscar melhorar E encher a galera de música boa, né velho Acho que todo mundo só tem a ganhar não, você é, é louco. Eu queria perguntar para você que você falou de. Que, inevitavelmente, né? De seu relacionamento com a Maria. Como você conheceu ela? Compondo? Eu conheci ela por causa da transplante da música. Da, da música que ela gravou com o Bruno Marrone. Depois que ela gravou, aí, beleza, a música já tava andando, tava massa, já tava estourada a música. E aí, ela foi fazer um show lá em Anápolis, numa cidade ao lado de Goiânia, que é onde eu moro. Aí eu fui e mandei um direct pra ela. Ela já me seguia no Instagram, mas eu nunca tinha falado nada com ela, né? Aí eu mandei um direct pra ela. Tipo, ô, oh, nega, beleza e tal. Que é o Murilo, compositor da Transplante. É... Queria ir no show hoje, tal, pra poder ver a galera cantando. Eu nunca tinha visto ninguém. Tipo, eu nunca tinha ido num show de um artista que tinha gravado música minha. Eu nunca tinha visto ó, ao vivo aquilo ali. Aquele videozinho. Mãos em cima <laughs> Sabe? Nossa. Nunca tinha visto aquilo. Falei, cara, eu posso ir no show e tal. Aí ela. Na hora e tal, me tratou bem pra caralho, mano. Mas você eu falei, já tava caralho, já. Não conhecia ela. Nunca tinha visto ela. Mas já tava já de. de... de, zoio, de zoio. <laughs> cara, pior que não. Foi um negócio muito muito doido, assim, sabe, velho? Aí eu cheguei no camarim dela. Vou chegar lá nessa parte. <laughs> Aí, beleza, ela, cara, me recebeu muito bem. Foi eu e um amigo meu. Cheguei lá. Mano, a gente ficou bebendo no camarim até sete da manhã, velho. Depois do show. Na resenha mesmo, resenhando. Foi muito engraçado, cara, assim, sabe? Tomamos café da manhã lá no camarim, tomamos, bebemos pra caramba, fomos embora, e continuamos conversando, velho. Porque rendeu demais o assunto. Sabe quando você encontra uma pessoa que, tipo, o assunto rende, mano. Vocês ficam conversando, parece quando você piscou, passou Três. cinco, seis horas ali Sim. que você tá conversando com a pessoa. Aí foi isso, cara. Dois dias depois a gente ficou. <laughs> Bateu mano. Assim, mano. Um dia depois, eu acho, dois, não sei, ela ou me... falou, ô, tu vou para chácara, velho, vou... Você que foi para cima? Mano, foi ela, velho. Não ah, é que, não é que ela ela, foi... ela não, não é que foi para cima. Não é que ela foi para cima. Ela me convidou para ir na chácara dela, porque eu sempre fui muito, muito assim, na minha, Quietinho. né, mano, eu não vou falar, ô, Deixei na sua chácara. É, saca? <laughs> é, exatamente, pô. Aí ela falou assim: "Ô, eu vou lá pra chácara com os amigos, tal, tá, minha família, bora pra lá tomar uma". falei: "Bora, velho". A gente tava conversando. Ela todo curtiu dia. você, mano. Aí a gente ficou nesse dia, saca? Aí depois. Mas logo depois vocês já namoraram? Não. Eu dei uma enrolada. <laughs> ah, ela queria namorar e você enrolou cara não, não é ela nunca tipo assim não é que ela queria falou assim vamos namorar é não isso mas assim qual que é a questão mano eu sempre tive um cuidado muito grande porque eu tinha um sonho né de ser cantor na época eu não tinha gravado nada e eu tinha consciência de quem ela era uhum. né? falei caralho mano se a galera fica sabendo velho todo mundo vai falar que eu tô fazendo isso aqui para poder me promover Saca. sim Pra poder pegar uma carona, fazer qualquer coisa. Tanto é que eu sempre fui muito, muito sincero com ela em relação a isso. Eu falei, olha, tal, tá, a gente tá ficando, tá massa, só que sim, eu prefiro que a gente fique em off, só entre a gente. Não quero ficar postando fotinha. nada, fotinha e tal. Porque eu expliquei os motivos para ela, cara. Eu tenho minha carreira, eu tenho meu objetivo e eu quero que as pessoas me conheçam pela minha música, e não porque eu tô com você. Sim. Você foi monstro. Entendeu? E aí, ela entendeu e respeitou isso demais, cara, sabe? Tanto é que a gente ficou um ano ainda junto, ninguém ficou sabendo. Tanto é que quando a gente, quando eu, mano, eu fui convidar ela pro, pro. participar do meu primeiro DVD, eu juro para você, eu ensaiei umas 10 vezes. Eu saía de casa, eu ia para casa dela. Quando ela voltava dos shows, eu ia para casa dela. A gente ficava lá de boa, via um filme, um negócio. Não dava para gente ficar saindo tanto, né? Aí falou, cara. Marília me apoia pra caramba Gosta do meu trampo Vou, vou convidar ela para participar Aí eu falava, hoje eu convido Chegava, não conseguia, velho E isso nós já tava ficando há um tempão Até que chegou um dia que o, o Rafael que, que tava me ajudando a organizar as coisas Falou, mano, não precisamos marcar a data, mano porque tem que fechar com o cara do som, o cara da luz, o cara do, da, das câmeras. Se a mulher pode. Falou, mano, se você realmente quiser chamar ela, é agora, você tem que chamar, mano. Ou senão, a gente vai marcar a data e você vai sozinho. Falei, cara, queria muito que ela participasse, cara, porque ela já gostava da música demais, sabe? ela já conhecia essa música, a Dois Enganados. Aí eu fui, mano, na... falei, ô, oh, tremendo, velho, de nervoso, <laughs> mano. Que eu... você já ficava com ela há um ano. Já, hum. mano, mas é porque eu não gostava de misturar as coisas, Entendi, tá ligado? Sim. Eu sempre separei muito. Até pra mostrar uma música pra ela, quando eu fazia, eu tinha o maior cuidado, velho. Sabe? Porque mesmo... eu também não queria que nem ela pensasse isso, cara, de mim, entendeu? Tipo assim, ah, você. T... Pô, esse moleque tá aqui pra. hypar. Pra hypar. É, exatamente. Então assim. Aí eu convidei, mano, a reação dela foi a melhor possível, velho. Ela me deixou muito de boa falou. Aí se você não tivesse me convidado, eu ia ficar grilada com você. Vai, trouxa. Aí ela topou na hora, foi lá, participou. Até quando eu, quando eu falo para você que a música deu um milhão em quatro dias, até então também ninguém, já ninguém sabia que a gente tava junto, mano. Então, assim, depois de mais ou menos um mês, aí como viram um bagulho, tipo assim, a Murilo e Marília lançou a música. Tá. Então já foi pra mídia que... Fizeram uma nem, colaboração. Nem que a gente fez uma parceria ali. Aí já começaram a... Investigar, vi que a gente tava sempre junto, sempre no mesmo lugar. E aí, depois de mais ou menos um mês, saiu a notícia. Não foi nem vocês que, que postaram, não. descobriram? Não. Eu queria saber Nossa, como que esse povo mano. descobre essas coisas. Não, mas é porque muita gente já sabia, né, mano? Ah, um conta pro outro, conta pro outro, conta pro outro, e vai. Aí descobriram, cara. Teve aí, tipo assim, minha história com ela é mais ou menos essa. Aí gente, eu, Só que até então não tinha pedido dela em namoro, assim, ô, oh, vamos namorar e tal. Eu tinha muito esse receio, sabe? Mas queria. Eu tinha muito, queria, mas eu tinha muito, na verdade na minha cabeça, mano. Já tava, já aqui tava, morando, sim. porque a gente ficava um com o outro, entendeu? Uhum. Sim. Então Só que eu tinha eu ainda tinha esse bloqueio de falar, caralho, velho. Caralho, gosto pra caralho de ficar com a mina, mas e o medo, velho? Eu tinha muito medo, mano. Medo de que, saca, mano? desse julgamento da galera, de sim. passar uma impressão errada, de que de Ela entender errado, né? Cara, sobre ela não mais, depois de um ano ali que a gente tava junto, eu já não tinha mais esse esse bloqueio sim. com ela, sim. Ela já sabia, mano, que eu não tava ali para aquilo. Ela já sabia, porque até, até porque ela chegava, velho, segunda-feira de show e aí o final de semana dela era meio de semana e o meu meio meio de semana era para trampo, mano. Uhum. Duas horas da tarde eu tinha que estar tá compondo e aí ela queria beber, sair para os bar, ou fazer resenha e eu, eu falava eu vou, mas meia noite eu vazo. Nossa, e a agenda. Porque dela eu tenho que ralar. Como? E ela ficava puta comigo. <laughs> mas eu tinha que ralar mano, eu tinha que correr atrás do meu, uhum. entendeu? Da hora. Então assim eu vazava cedo, dos rolê muitas vezes nem ia. Por mais que eu quisesse, eu poderia, beleza, largar meu trampo aqui, ficar lá de boa, tranquilo, mas não, velho. Eu que eu, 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 eu falei, cara, o povo vai me conhecer por causa do meu trabalho, mano. Não, eu posso até ser o, ser o namorado da Marília Mendonça, cara. Mas eu também vou ser o Murilo Rufo, cantor, compositor. Não, hum, você foi muito também. monstro, muito monstro Cara, eu, mano, eu não acho Porque, tipo assim, é um negócio tão óbvio velho. É tipo... óbvio, mas, tipo assim Você deixar isso claro Porque você, tipo, podia estar na sua cabeça Mas você falou assim, ah, vou aqui, pô Mas você, tipo, fazer a questão De explicar, fazer a questão de falar Fazer a questão de não mostrar Porque, querendo ou não, às vezes Vai já gente... <laughs> Mano, que a gente bebe de água aqui Tipo, às vezes a galera podia interpretar mal. E você sempre, desde o começo, pareceu ter muito cuidado. Porque, mano. E até depois que a gente resolveu. Aí eu não pedi ali namoro, né? Aí ela grilou comigo. Uma vez, sabe? <laughs> aí a gente terminou. que, sem que ela tá namorando? Falou? Não, ela, ela me largou. <laughs> me largou mesmo. Porque você não pediu namoro. Aí pedia a gente namoro. ficou um mês sem ficar. Tá. Aí eu. Aí ficou eu, mal. Aí eu fiquei mal. Falei, caralho, é velho. falei, quer saber? Foda-se o mundo, mano. Gosto dela. Vou pedir namoro, mano vou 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 tá atrás. Falei não, não. Falei, cara, ela tá certa, tem que, é porque ela sempre falou, cara, não ligo para as pessoas, o que importa é o que eu penso, tal. Só que eu tinha esse bloqueio, né? E aí eu fui atrás de volta, né? E Já... ela aceitou na hora? Samente, Ou ela cham... ficou tipo Não, agora. não foi na hora. Eu tive que insistir para caralho. Ela não queria me ver, mano, ela tava muito puta. Aí eu uma... falei, cara, não, vamos jantar, tal dia, e tal, a gente foi sair para jantar. A gente conversou sobre tudo isso expus para ela tudo que eu pensava Sim. né ela entendeu aí foi pedindo pedi ali namorar a gente começou a namorar cara e foi assim e mesmo depois de começar a namorar se você for parar para olhar a gente sempre foi muito discreto eu eu, Porque eu falei muito... cara eu vou falar olha a gente eu vamos namorar beleza é o que eu quero mas vamos ser discretos, não, não quero, saca. Até porque se, se vocês quisessem, esse namoro podia ter sido muito midiático, mano. Muito, oh, mano. Muito. muito, muito, exatamente. Porque gravidez, não sei o quê. Sabe o que, é que é o pior de tudo, o cara? Quê? Se você posta demais. Porque, cara, até então eu. Não, tá, eu não era anônimo, mas também não era conhecido, tá. E ela, cara, querendo ou não, ela é famosa mundialmente. Sim. Mano, entendeu? Marílio, ela é conhecida o mundo inteiro. Talvez uma das mulheres mais famosas que o Brasil já viu. Também acho. Então, assim, acho. se eu não, eu não. Eu fui criticado porque eu não postava muito com ela. Porque mesmo depois de namorar a gente manteve uma descrição. Ah, você não gosta dela. Ah, você não ama ela. Acho Só isso. que se eu postasse demais, também iam falar do mesmo jeito, Sim. mano. Iam, não, falar que outro, falar. iam falar que eu tava querendo pegar surfar, entendeu? Sim. Querendo pegar a hype nela, entendeu? E o seu filho foi planejado? Não, mano. Mano, é muito lindo. Inclusive, é, eu, eu que eu tava, nós tava trocando ideia aqui do show, né? Do, do Vila JK. Antes de ser Vila JK, lá era Vila Mix, né? Sim. A gente foi num show do Luan Santana lá. E aí o dono lá, o, acho que foi o Zé na época. É o mesmo dono até hoje. Ele chegou e deu duas garrafas de vinho de presente pra ela, sabe? Pra Marília. Uma de três litros e uma de seis. Que isso, que mano? Isso? Que aí a é de três né? litros nós abriu no dia. Tomate. Mano, foi fácil. Foi nesse dia que a gente fez ele. <laughs> Sério? O moleque veio A gente fez o Léo nesse no dia. Foi o foi a estreia da Ela tinha feito silicone, lipo, cirurgias dela, tudo foi bem na estreia. <laughs> Aí, mas não foi não foi o nada vinho, o vinho, não foi nada planejado, não, então não. Não. Não foi, não foi planejado. Por que que aconteceu? Como ela tinha feito a cirurgia, ela teve que parar com o anticoncepcional. Ela já tinha voltado, mas quando a mulher para de tomar e volta, tipo, demora uns meses ainda pro negócio fazer o efeito total, hum, sabe? Tá. Cara, e foi acontecendo. E detalhe, isso foi antes dessa história toda dela ficar puta comigo e... Ela tava grávida, ah, aí nossa. ela largou de mim. Aí depois a gente voltou, aí eu pedi ela em namoro começamos a namorar. Ah, então ela já, ela tava, já né? estava grávida e a gente não sabia, Entendeu? Caraca. Que doideira. E como foi pra ela te contar a gravidez? Imagina. Eu fui compor, eu tava só compor e tô <laughs> Você tava trabalhando, obviamente. Fui, eu tava compondo, duas horas, duas e meia da tarde, ela mandou uma mensagem: Amor, quero, preciso conversar com você mais tarde. Cara, quando eu recebe Cara, essa já, mensagem. Nossa não, eu senhora. já vou com a minha cabeça um trevo pra casa falei, <laughs> tipo Assim. O que, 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 que eu fiz? O que eu fiz, O que que eu fiz? Que que eu tá? eu fiz. Meu Deus, o que que eu fiz? Puta, eu tô suave. O <laughs> que que foi, mano? Eu pois dei um é, like mano. errado? Eu falei, e eu sou muito ansioso, eu mano. Eu dei um like mano, errado. Que... <laughs> Será que eu dei um like errado? Alguma Caraca, coisa. Compartilhei mano, alguma coisa. Você quer me deixar ansioso? <laughs> é mano, é vamos... me contar metade de uma história. Nossa, eu sou hipnótico. Tipo assim, ô, tem que conversar com você mais tarde. Ah, vai me tomar, tomar Fala logo, não, pessoalmente. Mais tarde o caralho, mano. Fala logo que eu já tô doido. Não, quando eu te ver. Eu aí eu mano. Nossa. Resumindo, aí ela, não, mais tarde tem que ser pessoalmente. Eu já falei, puta, fudeu. <laughs> fiz alguma coisa, cara, só pode. Porque aí já vai, a cabeça começa. Cara, o que que eu fiz? Exatamente isso. Falei, mano. Mas beleza. Tava, como eu tava suave, não tinha feito porra nenhuma. Falei, ah. Foi tranquilo. Beleza. Continuei compondo, terminei de compor ele pelas seis da tarde fui pra casa dela. Aí ela me falou, cara, eu comecei a rir na hora. Me deu crise de riso. Sério? É, tipo, eu comecei a rir, falei, né, tipo, velho, bora criar, ué, falei, de jeito, a primeira frase que eu falei, bora criar, da hora. falei, graças a Deus não vai faltar nada pra ele, nem amor, nem nada que precisar, vamos criar, tamo aí pra isso. Que foda, é inevitável que a gente falar um pouco dela aqui, né, cara, até que deve ter muito fã dela claro, aqui também querendo... Claro, com certeza, querido... cara. Mamãe de seu filho, né? É. Sim. E, uma... e assim até eu tenho uma gratidão muito grande pelos fãs dela também que me abraçaram muito cara entendeu isso é muito importante para mim porque acaba que dá uma força né pra gente assim mas a ah. gente a gente percebe Murilo tanto na, pessoalmente a primeira vez que a gente vê a gente vê que você é um cara da hora para caralho e tudo que sai de você na mídia Mano, são coisas positivas, tá ligado? Não parece que você foi um cara que, desde o começo, só a preocupação de querer hypear nela. Nunca saiu notícias nunca vi nada referente a você disso, tá ligado? Só até, foi quando eu vi, boas, mano. até quando Não. eu vi você no Fantástico, eu tava assistindo, né? Nesse dia eu vi você no Fantástico, eu falei, Caralho, maluco que maluco, suave, Não, falei, que é que maluco suave e forte, mano. pareceu muito forte, tá ligado? Nesse momento, eu falei, Caralho, para Cara, aquela entrevista lá, eu, no primeiro momento que chegou assim, falou. Oh, Fantástico, quer é falar com você? Eu falei, não. Impossível. Quer falar com ninguém. Só que aí eu pensei, cara, se eu não falar, qualquer Zé Ruela vai vir aqui falar. Se as pessoas que é que são próximas dela não falar agora, eles vão procurar alguém que não tinha nada a ver e vai falar, vai querer hypar. Mano, e como eu não fiz isso com ela, eu não aceito que ninguém faça, entendeu? É. Eu não não acho, não, eu fico com muita raiva, mano quando eu vejo alguém que não tem nada a ver com a história, que não conhecia ela e, e quer ficar falando na mídia, fica dando entrevistinha e tal, sabe, velho? Cara, a Marília era de poucos amigos. Ela não tinha muito amigo. Ela era uma pessoa fechada, assim, nesse sentido. Ela tinha um bloqueio para amizade. Então, ela não era aquela pessoa que, cara, também você pensa. Ela fez sucesso muito novo, cara. Quando você faz sucesso muito novo Muita gente se aproxima de você por interesse. Você tem que assimilar muita é coisa linha. rápida. Então né? é natural você criar, um, criar uma casca, uma blindagem, velho, entendeu? E ela era dessa forma. Não era qualquer um que conquistava a amizade dela, não, mano, sabe? Que conseguia ficar com ela. Então, assim, ficar perto dela, que eu digo, né? Uhum. É, então. Eu vejo, mano, cada coisa. É porque eu não gosto de comentar essas coisas, também não, fica, não cabe a mim ficar falando, porque senão. Né? mas era é aquele dia do Fantástico que você foi tipo pô eu vou, cara, eu vou fui falar por isso eu fui por isso só por isso eu não tinha condição de dar aquela entrevista eu só fui e falei cara eu vou porque senão alguém vai e esse alguém pode ser alguém que não que nem conhece ela e vai falar ali qualquer coisa só para aproveitar da situação porque cara acredite existe esse tipo de pessoa que até em cima da morte de alguém quer quer é... ganhar um hype quer aparecer né quer aparecer Caralho, mas isso também deve ter tirado um pouco a sua paz de ver um monte de gente falando uma par de coisa que você olha e fala, mano, quem é você? Você nem, nem tá ligado, o que, que você tá falando? Deve ter rolado muito disso também, né, mano? Demais, demais. Mas é assim, em relação. Você falou que não vê notícia e tal, mas é porque, mano. Eu já cheguei num ponto que eu prefiro me calar, saca? Do que ficar comentando tudo, batendo de frente com todo mundo, velho. Não vale a pena. Só isso aí só me, me afeta, entendeu? Só me afetaria se eu fizesse. Porque, cara, isso só tira a paz da gente. Não adianta você querer bater em todo mundo que faz merda. Concordo com você, acho porque que eu tô quase, Porque muita gente faz merda, mano. Acho que o que você faz é o certo, mano. Tipo, cuidar da então, sua eu... parada, fazer seu trampo, cuidar do seu Saca? filho. Que é o mais Exatamente importante nesse momento. Meu, eu ia falar isso agora, pra você ler meu pensamento, <laughs> velho. Minha preocupação é com ele, velho. Ele tá com quantos anos Ele tá com dois. Novinho. Então, minha preocupação, velho, é criar ele, tá ligado? Não tô preocupado com mais nada só criar ele da melhor maneira possível cuidar dele é... da forma que ela gostaria entendeu eu sempre penso assim como é que a Marília queria que isso aqui fosse feito cara vou fazer saca então é meu foco é ele velho simplesmente ele sabe não tem outro hoje em dia então eu não vou perder meu tempo mano brigando na internet com todo mundo velho brigando não, com quem fala porcaria vai ficar mal brigando com quem fotos. me critica porque assim, pode nu nunca ter saído uma notícia negativa sobre mim. Sim. Talvez isso se até seja verdade. N não me recordo, assim, de ter saído nada. Porque eu nunca fui de me envolver em nunca polêmica vi nada, na internet. Mano. também não. Mano. Só que eu leio muita coisa, velho. Sabe, eu leio muito muita coisa paia, mano. Todo mundo, eu acho, todo mundo que tá na mídia, assim, que, que trabalha com isso. Mas você tá num outro momento. Acho que você passa mais do que qualquer outra pessoa. Tipo, eu e o Mítico, por exemplo. Tipo. Mesmo com esse cuidado todo que eu sempre tive, mano. Nossa, tinha gente demais que falava. Cara, quando eu postei minha foto com o meu primeiro ônibus, com a minha cara lá, todo cantor só tem um busão com a sua cara, mano. <laughs> tipo, postei uma foto lá, teve um comentário, bicho. Eu nunca esqueço disso, porque foi a primeira vez que eu chorei por causa disso. Caralho. Caralho. Eu sempre tive um controle emocional muito bom, tipo assim. Ficava puto ali, mas ignorava. Apagava, tá ligado? Bloqueava a pessoa. Nesse dia eu chorei, velho. Porque eu falei, velho, que merda, cara. Eu faço de tudo para ninguém falar isso e ainda tem um filho da puta que vem aqui falar, mano. Tipo assim, o tanto que eu ralei para conquistar isso aqui, velho, a pessoa comentou assim, com a Marília bancando é fácil. Nossa. Saca, mano? Eu, cara, tipo, lixo. a Marília nunca gastou um centavo na minha carreira, cara. O único apoio que ela me deu foi me incentivando e gravando comigo, sabe? Estranho seria se ela não fizesse. Da mesma forma, se fosse o contrário, se, pô, você é um cantor, velho. Não, inclusive ela ficou puta Foda. com você que você demorou Cê pra chamar. tá ela. gostando de uma mina, tá namorando com uma mina que tá querendo cantar. Você não vai ajudar ela, mano? Com certeza, mano. Com certeza. E foi um, Sabe, ela sempre me apoiou demais, velho. Ah, e foi um eu negócio até Ela ficou brava com você que você demorou pra chamar. Ficou, <laughs> de velho. Demorou pra convidar. Oh, mas eu fiquei sabendo ali de borborinhas... Que no começo você sofreu um pouco ali pra mandar uma buquê de flor pra ela, <laughs> ficava de quase, quase, quase no ouvido dela, e, pra ela, tentar... e ela não ligava? Não, não é que ela não ligava, mas pra, pra engatar. Foi, na pausa. foi, foi nessa na... pausa aí, foi. Ela ficou muito puta comigo. Ficou louco. Não, tipo assim, é porque ela já vinha dando vários sinais. Ué, amigo não presta, né, mano? <laughs> cara, por que eu tô Eu fui lá pegar a água e ele fez assim, ó. Vem cá. <risos> cara, <risos> Escuta, cara. Ficou mandando flow. Não, mas é verdade, lá. cara. Tô, tô brincando. É, é verdade, tipo assim, porque nesse período que ela me. Nesse período que eu te falo que ela já estava grávida e a gente não tava junto. Ela tava grávida, não sabia. E a gente não tava junto, porque ela. Ela grilou, mano. Ela falou, velho, o cara só me enrola, mano. Com razão, velho. Ela uhum. tava certa. Só que eu tinha... Porque eu tinha muito esse bloqueio, né? Uhum. De falar... Putz, Assume, ó. Eu curto, mas... Putz, isso aqui pode... Tipo assim, se for interpretado de uma maneira errada... Isso é um defeito que eu tenho. Eu assumo. Importar demais com o que os outros pensam, sabe? Nossa, aí você... Se, se às vezes é eu deixo de viver muito, entendeu? Não, não, não diria que eu me arrependo, velho. Porque eu acho que a Da forma que as coisas aconteceram... Foi também muito necessário. Pro crescimento mental meu e dela, assim, sabe? Tanto como pessoa, quanto como casal. Mesmo que a gente não tava namorando, mas nesse período que a gente, que ela queria e eu ficava freando retraído, muito, sim. retraído, a gente aprendeu muita coisa, um sobre o outro e um com o outro, então eu não, não diria que eu me arrependo, porque foi um processo muito... Cada, cada fase que a gente viu foi necessária, cara. cara a última Inclusive coisa... o nosso último término, porque eu até falei isso na entrevista do Fantástico. Cara, a gente viajou pro México. Foi nossa última viagem. Foi nossa. Eu falo que a, a, foi a despedida nossa, cara. Porque foi uma viagem incrível. Eu e ela, a gente brigava muito. Mas era briga besta. Mano, brigava por coisa idiota. Porque. Só pra pirraça. Que, sabe aquelas brigas idiotas, mano? Aí, beleza. Cara, essa viagem nós não brigou, velho. Nós deu uma discutidinha lá. Foi um trem assim, meia hora resolveu. Quase dez dias juntos Falei, carai, mané. E eu, assim, eu já tava com uma ideia já de dar um passo para frente, Sim. né? O Léo já ia fazer dois anos. Aí... O... Viajei aqui, até perdi a linha de raciocínio. Ah, a gente fez essa viagem e foi muito massa. Eu falei, caralho, véio, não brigamos. Acho que a coisa agora vai engrenar, né? Tá engrenando, tá dando certo. Aí a gente chegou de viagem e tal. Foi terminando por um motivo... Besta, velho, bobo. bobo Bobo, bobo, bobo E aí, de tanto que já tinha terminado antes Eu acho que ficou um negócio assim Ah, velho, de novo, mano Tá, vai, vai ficar assim agora Né, a gente conversou, beleza Mas foi um trem muito idiota, cara E até isso foi necessário Porque eu, eu garanto pra você, cara É 90% de chance de eu estar dentro do avião Se a gente estivesse junto Porque não tinha show naquele final de semana e porque era um dos primeiros shows, ela tava retornando a cantar. Você acompanhava muito ela? Quando eu tava à toa, sim, velho. Principalmente nas datas importantes, né? Que era o caso, porque era um. Tava à volta, acho que era o segundo show, o terceiro show dela, um dos primeiros. Empolgada, né? Tipo, voltamos, graças a Deus. Cara, dois anos parado, né? Nossa, muito tempo. Então, cara, hoje, analisando tudo, eu entendo e, cara, o universo ele não erra, velho. É doido isso, né? Saca. Tipo... Não erra. Cada, as coisas acontecem mesmo do jeito que tem que ser. Eu não gosto de questionar Deus. Não questiono Deus em momento nenhum. Porque se você questiona Deus, você está questionando sua fé, cara. E sua fé. É a, a fé é a base de qualquer ser humano, cara. E. Cara, até, até ateu tem que ter fé, né? Entendeu? Ele tem que ter fé de que algo vai acontecer. Sim. Não necessariamente baseado em Deus. Sim, entendi. Mas, mano, o dia que você perder sua fé, você perdeu sua vida. Então, assim, eu não, não questiono Deus. E hoje, olhando para trás, eu entendo que foi tudo. Tudo da forma. Se não tivesse aquele motivo idiota ali da gente brigar terminar. Eu ia estar tá lá, provavelmente, entendeu? E aí? Entendeu? Nossa, que doido você tipo, raciocinar isso e pensar. Eu ia ficar, tipo, caralho, que... tipo, é muito louco isso, mano. É, mano. Mano, é. Tipo assim, é uma percepção que eu tive que me ajuda a poder seguir, saca, mano? Porque eu falo, velho, é porque não era a minha hora, cara. Não tava na hora. Eu, tenho, eu ainda tenho muita coisa pra fazer aqui. Entendeu? Eu tenho que cuidar do meu filho, velho. Acho que é só a maior missão, assim, da a vida. Minha, com certeza. Tenho certeza absoluta, velho. Minha maior missão é cuidar dele, cara. Mano, ele parece ser, tipo, já viu alguns registros dele, que ele gosta muito de música já, mano. Demais, velho. Demais, demais. Caralho, é mesmo, né? Se ele puxar. Meu Cara, Deus. Cara, a gente fica muito nessa apreensão, assim, nossa, será que vai? Será que vai mexer com música? Mas, mano, independente do que ele quiser, velho, vai ter o apoio da família demais, sabe? Vai ter o nosso apoio. Mas o que você quer. Mas eu acho. <laughs> Cara, pior que eu não tenho isso, velho. Eu é? quero que ele faça o que ele se, se sinta feliz fazendo, velho. Mas você independente... acha que existe essa parada genética, porra? Ou os pais dele. Não existe, mano, existe. Mano, existe. Tipo assim, é só você analisar a história da música e, Tipo, geralmente, filhos é de cantores são. Sandy Júnior, por exemplo. Nossa, não é? É, o maior, é um puta é, exemplo. Então tem vários. Foi Nossa, esse moleque, então, se ele seguir o exemplo, <laughs> vai ser um dos maiores cantores o cara, do país. O novo mano. Michael Jackson. <risos> esse <risos> moleque vai ser foda. Mas, Mas ele não. Ele, ele gosta bastante. Mano. Não bota uma musiquinha, ele já fica. Tipo... Só que ele também gosta muito de bola, mano. Se ele fosse <laughs> jogador, não era mal também, não, né? Você <laughs> manja? Ah, cara, daquele jeitão, né? Sou o nove, pô. Ah, melhor perguntar pros amigos, hein? Nada? Como não? Normal, amigo. ele fez Teve, foi uma, teve ele um foi amigo que fez ainda. assim: faz o gol todo o jogo. Tem dois mano. amigos. Trago o resultado. Um fez assim, ó. Não. O outro fez só assim. Não, não, um papá gente boa falou normal. Quando fala normal, quem fala normal é ruim. <laughs> Ele não falou ruim pra não ofender, mas normal, caralho, normal. Onde tipo você torce? Torce pro Grêmio. Que doideira é essa? Meu pai é essa? gaúcho, pô. Ah, ah tá tá pai é de Passo Fundo. Como que tá o Grêmio, Rio hoje? Grande? Mal, tá mal, mal. <laughs> Rebaixado, tá rebaixado. Inclusive. Nossa. Olha Rebaixo. eu sabendo pra caralho. Bom dia, Mitch. <laughs> oh, vou pegar aqui que vou postar um bumerangue nosso aqui, velho. posta aí. Vamos fazer ao vivo aqui. Um pensei, bumerangue. pensei que ele ia mandar uma mensagem pro algum. O cara do Grêmio, mano. O, me lembrou que rebaixou. Aí, Boa. Vem. Ai. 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 Esquece, mano. Grêmio, Não sabia que o Grêmio. Caiu. Nada a ver. Qual que é um time lá de. de... Bandilha, que é bom? O tal do Goiás. O tal do Eu Vila Nova. Pro Goiás também, não. Vila Nova não, não tá louco. O Goiás tá. O Goiás subiu agora, né? Subiu pra Série A. O Goiás subiu. Tá bom? E o Grêmio? Caiu. Caiu. Você acompanha futebol ou mais ou menos? Mano. Não aquele viciado, assim. Até Já porque acompanhei mais. É doida, né? Já acompanhei mais. Mas tô sempre por dentro dos, dos placar. Como é que tá o time e tal? Aí você gosta de jogar a bolinha. É como... Semana? Mano, eu gosto pra caramba, mas faz um tempinho que eu não jogo. Nossa, é meu, você... porque eu machuquei o joelho, velho. Deu um. Tava voltando a jogar, aí deu um. Um bagulho um no joelho aqui, não, deu desgaste no menisco, velho. Hum, aí eu tive que. Isso aí parar, é les lesão aí... de craque, hein? <laughs> tá, tá vendo? vendo? Caralho, desgaste falo, no menisco, mano. O que, que você tem de desgaste aí? Muita coisa. O né? Desgaste da vida, velho. <laughs> <laughs> Tô desgastado. O seu joelho tá assim, ó. O meu ah. tá dizendo, Chega! Para de andar! Tá pesado! <risos> <risos> ah, não aguento mais! Não, esse, esse joelho aí, filho, esquece. Ô, oh, oh, Murilo. Mano, tem um, mensagens aqui. Tem os... muita mensagem do, é, dos seus fãs, eu mano. Eu vou começar lá, senão a gente vai parar só amanhã. Bora! Tá bom? É... Larissa Rabelo começa a oh, Você quer me ensinar ah, o que eu faço todo dia aqui? Não, não, tô falando sério, mano. Cara, sem risadinha. <laughs> Ele me olhou agora tipo Você tá falando sério, caralho? <laughs> Larissa Rabelo falou assim: Boa tarde, meninos. Boa tarde, Larissa. Boa tarde, Boa tarde Larissa. Larissa. Oh, oh, sincronizado, hein, pai. O clã do Ruf está feliz que esse encontro aconteceu. A pergunta é da Laís Souza, representante de todos os membros do clã, caralho, tem um, um clã, viado. <laughs> Se você pudesse ligar para você mesmo, do passado ou futuro, para quando ligaria e o que diria? Manda beijo, a mão você, cabeçudo que, <laughs> que da hora. Cabeçudo. Ah, Cê mas é o jeito carinha. que meus fãs me tratam. Não, né? bonitinha. Até porque eles têm uma chulapa de cabeça. <laughs> né? Ah, para, mano, normal, pô, normal. <laughs> Perto da minha é normal. Normalzinho. <laughs> <sua>. Perto <laughs> da nossa a dele é normal. Normal, a sua é normal. Cara, eu. Boa pergunta, hein. Caramba. Laís? Beijo pra Laís. Ela é uma das representantes do, do clã do Ruff. É clã do, do clube Ruf. que eu tenho. Que foda, mano. Dó, é... né? Cara, eu ligaria pra... pro Murilo que tava começando a ralar ali com composição e falaria: Mano, faça tudo que você tá planejando. Tudo que você tem em mente. Só pode, vai. só vai. Só, só faça. Não. não mudaria nada. Não, futuro não. O futuro Seria... é não ruim dá graça, o futuro. né? Melhor não mexer. É, eu também não mexeria com o meu futuro, não. Deixa, vamos viver. O passa... Mano, eu já, eu já respondi essa pergunta, é a mesma coisa. Mano, só continua aí, mano. É Vai porque, mano, só pegada. continua é... tentando. Tudo vale a pena, mano, no final das contas. É. Ai, que lindo. Ah, Juliane Teixeira falou assim, boa tarde, meninos. Boa tarde, Juliane. Oi, Murilo, estamos muito felizes com todo o seu sucesso. Você merece demais. Eu acho que ele quer mais água. Você merece demais. A pergunta é... Mano, elas são todas organizadinhas. A pergunta é, o que faz seu dia se tornar melhor? Sem contar estar com o Léo, pois sabemos que é o melhor, certeza. Aí ela, é... É. ela me tirou a resposta. É. <laughs> sem contar já... com Cara, isso. Cara, nos dias que eu tô em casa é estar com o Léo, nos dias que eu tô na estrada é subir no palco. É aquilo que eu falei no começo, pode estar nervoso tanto que for, mano. Subiu, acaba. Sobe no palco com ele. Aí já era. Porra! Aí acabou. Nossa. Ideia foda, mano. Ideia foda. <laughs> é tipo entrar em campo. Mas, continue. mano, eu é, fa fala, falei brincando, mas assim, um dos meus sonhos é ele chegar logo numa idadezinha que dá pra ele me acompanhar no show, velho, sabe? Nossa. Porque ainda é muito bebê, esse, né, velho? Tem uma rotininha, é ruim tirar ele da rotina dele. Tem horário para acordar, pra não, dormir, ele pra poder. Ele papar. vai odiar que você tira ele da rotina não, dele. Fala, agora vai, <laughs> de, vai ser péssimo pra ele. Ele é voando, né? Então, é, não, porra, mano. pensa ele com uns 15 anos, uns 12, mano. Nossa. Acompanhando Imagina o pai. Pegando gosto. É muito não, massa. com o 15 ele já não vai querer andar muito com o pai, não, viu? No 15 já é o que você... pai sendo ele, ele vai querer. Vai, né? vai. <laughs> vai, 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 vai querer, vai querer. Certeza. Ó. aquela fase que o, que, que o moleque tá querendo. Pai vai buscar na escola e fica Sai, escondido. É. Tá beijando o pai. Ai, que beijo, que. Ai, não, pai. Papai te ama. Sai, pai Sai, também. Ai. Lá em casa a gente conversa. <laughs> mas se o pai for ele, tá suave. Lanca. <laughs> É Yanka, mano. Yanka. Yanka Lanca. Rangel. <laughs> mano, é porque tá um Aí você não quer que o cara te ensina, mano. Porra. É, man. Just... Lanca. <laughs> Lanca Yanka. Yanka Rangel. Mano, mas Rangel. direto eu leio uns trem errado por causa dessa porra de L e I, -I é, maiúsculo. É, cara, é isso que aconteceu. Saca? Desculpa. Desculpa. Mano, Vai ficar me corrigindo ao vivo, filha da puta. Vocês são o Máximo. Ah, obrigado. Obrigado, Ian. Obrigado, Lanca. Você tá falando deles <laughs> ou, de mim? ou de nós três? De nós três. Murilo, quando você pretende vir fazer um show aqui nos Estados Unidos? Beijo Caô, pra vocês. Louco, ah, essa tá morando, cara. Bem. muito pretendo ir muito em breve, acho que não vai demorar muito, porque antes da pandemia a gente tava com a turnê marcada, fora do Brasil, Olha lá só. nos Estados Unidos. E aí, quando como entrou a. Foi bem na... Foi, tipo, em fevereiro, sabe? Começou a fechar lá antes de, daqui. Aqui foi em março, lá foi. Então... Aí, tipo, começou a fechar, teve que cancelar a turnê. Mas vai rolar. Provavelmente. É, imagino, já que tava marcado, é, né? imagino que sim É, imagino que sim, velho. Tomara. Tô doido pra, pra não conhecer os Estados Unidos. Vocês Lanca, já, você já conhece, já, né? Você falou é, conhece. conhece. Eu não. Hum, eu, eu, eu espero mais. A gente vai esse ano, Mítico. Tomara. Tomara. Adriele Andrade falou assim... Mano, é Anca, só, só falei, um, um negócio engraçado. Quando a gente chegou até a tirar os vistos, velho. Da equipe inteira para fazer essa turnê, mano. Aí eu falei, cara. Meu, eu tenho um irmão que é 5 anos mais novo que eu, né? Falei, cara, vou levar meu irmão, vou dar de presente pra ele, né? Eu uhum. já tô indo mesmo. Pagar a passagem dele pra levar ele, pra ele curtir, ele não conhece fora do Brasil. Mano, meu irmão. Ele fazia faculdade só, mano, saca? Tipo, era o perfil do cara que tava indo pra ralar lá, mano. Pra ficar, saca? Foi o único que pegou a porra do, do visto, mano. <laughs> eu não tenho visto e ele tem. Você fala, mano, eu vou lá cantar. Não, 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 mas Não, não. Quem pode Eu não isso. consegui o visto e ele pegou. Daqui de 10 ele... de anos ainda, mano. Que e ele... ele foi? Não, não foi, né? Mas aí quando eu quiser levar, ele, pelo menos, já tá, já tá resolvido. <laughs> ele já tá não. adiantado. Ou se ele quiser ir sozinho então. <laughs> e me levar. <laughs> Não, você não tem visto A Adriele... <laughs> Andrade falou assim Já existe uma pretensão para shows no Nordeste Estamos com saudades de você Assinado Suas fãs doidas do aeroporto de Maceió Aí hoje assim Ah, somos muito loucas <laughs> O bonde das morenas <laughs> Os bondes do Cara, Maceió é, é, Muita gente tá, tá, tá cobrando show lá no Nordeste No norte do país Nossa agenda tá ali olha aí, aí, Caduzão? Tem, tem previsão? Bem? Acho que nos próximos meses aí, com certeza, a gente vai tá... estar... São, São João, né? Que é muito forte lá, cara. Se Deus quiser, estaremos fazendo o show lá no Nordeste. Então, um Eu nunca massa, fiz lá. show lá, é, assim, lá pra cima, lá na ponta mesmo. Nunca fiz. tem muita vontade de fazer. Muita vontade. Então... É um dos melhores lugares. Cara, a galera lá com é muito certeza. animada, né, mano? Hum. Norte e Nordeste, você vai amar. Ó, oh, Catarina Lima falou assim: "Oi Murilo, boa tarde, tudo bem? Se você pudesse fazer uma música com um artista de outro gênero, quem você escolheria? Um beijão, amo você." Participação? É. é. tipo cantar junto? De véi. outro gênero, porra. Mano, eu tô com uma ideia de gravar com o Dom Juan, véi, que eu sou fã pra caralho dele. E caramba. ele encaixa pra caralho, o moleque é muito versátil. moleque é gente boa pra caramba também, Mas já eu sou uns fã uns do papo? timbre dele. Já, já trocamos ideia já uh, sobre mano. isso, mano. Então vai vir um... Sou fã do trampo dele, acho a voz dele, o timbre de voz dele muito único, louco. único mano. mano. a voz desse cara é única. Muito mano. louco, eu é muito acho diferente. muito louco. Então, Tem bastante. Em breve uma com o Provavelmente. Outra aí, se puder falar aí, se pá. Cara, gosto demais do trampo do Xamã também, acho massa pra caralho. Sei que vocês gostam pra caramba Nossa. também. Né? Nossa, você vê, é parceiraço. Não sei se teria uma música pra gravar com ele, porque, tipo assim, já foge muito, né? O funk ainda conversa um pouco com o sertanejo, né? O funk e o sertanejo já tá acostumado a fazer Tem. parceria. Mas, assim, a primeira que me vem na cabeça de fora do sertanejo é o dom. Até porque a gente já conversou sobre isso, né? Então, talvez. Eu acho que combina, combina. Com o dom combina. Em breve, acho que fica massa pra caramba. Não, mas fica muito monstro. É, o Bruno Hoshkeys. Hoshkys. Como que se fala aí? Vale aí. É, ah. Acho que é de Naruto. Ah. Rapaz, o sobrenome, achei, achei que o meu era diferente, mas esse aí tá de paz. Era japonês eu fui pro inglês. Murilo, quanto o seu processo de composição, sou um escritor e estou me aventurando nas composições. Poderia dar dicas para os novos compositores e se você poderia ler o que escrevi? Uma oportunidade basta! Claro, mano, na hora. Como é que faz pra passar? Não pode falar aqui também, né? É, então, Senão, não... você não vai ter paz. Não, não, é porque se eu falar aqui o e-mail, o contato, eu... Já e era. a galera mandar, acaba que a mensagem dele vai se perder lá no é, meio então, mas, mas lá, cara, o, o me manda Bruno um direct Roque, Roque... Bruno, ah esse sobrenome aí Rochicade. manda um direct que eu te passo sim o contato e-mail pra você mandar na hora cara, eu acho o seguinte conselho que eu posso dar assim em termo técnico, cara busque parceria, eu acho que é muito massa porque depois que eu busquei parceria o nível das composições melhorou porque cara, é matemática duas cabeças pensa melhor que uma Sim. E você troca ideia, a sua própria cabeça muda. A forma de pensar. Cada um às vezes tem uma característica, às vezes a gente vai sentar pra compor, você é foda em melodia, eu sou foda em letra. Você é foda em melodia e letra, entendeu? Então, assim, cara, às vezes eu sou mais da letra, às vezes o outro é mais da melodia, isso é importante. É... E autocrítica, velho. Entendeu? Autocrítica é foda, porque você pegar a sua música e falar, cara, por que, que ninguém grava a minha música? Tem um motivo comparar com as músicas que estão tocando e buscar sempre melhorar, cara. E eu sempre digo também persistência, é o clichê, mas é a maior verdade que tem. Porque eu, minha primeira música gravada mesmo assim, eu acho que... De, gravada não, mas de sucesso foi lá para duzentos e poucas, mano. Nossa. Tipo, já tinha umas duzentas músicas na época, sabe? Foi quando o Michel gravou essas músicas, então já tinha muita música, velho. E até então nenhum tinha feito sucesso. Uhum. Então eu acho que o maior problema da galera que começa hoje às vezes é o imediatismo, a pressa. Já quer acertar tá na primeira. Saca? É, não... é, às vezes o cara faz cinco músicas e já quer fazer sucesso. E aí às vezes não faz, se frustra e desiste. Não desista, velho. Continua fazendo, entendeu? Até porque hoje na composição tem muita gente boa, velho. Tem é muito gente. cara foda que compõe, entendeu? Tem muita gente talentosa. Então não é um mercado... A concorrência é aciada, velho. Não é fácil entrar, mas se você for bom Vai entrar, entendeu? Persiste A última aqui, ó, o Pedro Arcanjo Falou assim Fala pra ele contar a história Não do nem... strip Pedro Arcanjo Clube. é meu, meu amigo velho Em cara. Londres <laughs> Mentira que ele falou isso falou. Ele tava comigo nessa viagem <laughs> E aí? Qual que é a pergunta? Do strip club? É, claro. Ah, então você foi ver mulheres <laughs> Cara Tava solteiro, tá? Bom, bom frisar Tava solteirão na época. Mano, tinha até orelha na época, que minha orelha era assim, né? Ah, você grudou fui ela? Cirurgia, grudei, hum. mano. Passei uma cordinha aqui. Mano, fiz essa cirurgia acordado, mano. Trocando Credo ideia com o médico. Boninha? Mano, sabe por que mil quanto você mais escutou, barato, cara? filho? Sério, na época eu tava quebrado, mano. Tipo, Saí. tava começando ainda. Aí eu fui fazer. Eu lembro até hoje, mas era tipo assim, uns cinco mil a cirurgia, sabe? Caramba. Me incomodava muito minha orelha. Mas era muito sim pra Fanitex? Não era muito, não me incomodava. Entendi. Era tipo assim. De abano. É, abanada. Aí. Falei, mano, vou fazer. Meu pai nunca pagou essa porra de cirurgia pra mim. Eu falei, pai, paga. Ele, não, moço. Trabalha e paga. Vou, vou arrumar. Você tem que gostar da sua orelha, moço. É igual a minha. Meu pai é zoeirão, né? Ele fala, é. Orelha igual a minha, eu tenho, por que você não vai ter? <laughs> Falei, porra, vou ter que trabalhar e juntar o dinheiro. Trabalhei, juntei o dinheiro fui lá fazer a cirurgia. Na hora de fazer o orçamento era mil reais mais barato, porque não tinha um anestesista, mano. Mil, mil e quinhentos. Falei, moço, mete a faca, eu vou acordado. Botou só anestesiazinha local mesmo. O cara rasgando minha orelha e eu conversando com ele. Nossa, que coragem, mano. Mas valeu a pena. Porque não, não doeu, bora falar do strip club, eu não né? Não, vou falar, vou chegar ele lá. tá Nessa né? época... Tava solteiro, né? Tinha até a orelha, mano. Tinha até a orelha. <laughs> Oreiudo solteiro. Cara, fomos lá nessa viagem aí, que quase perdemos o voo, né? Aí nós fomos num strip club. Aí... E esse amigo meu, Pedro... É, ele era assim. Não, não, é... <laughs> Nossa, não é você sacanagem. não, mano. O que, que é isso? Traz aí. Olha lá, orelha e sem daí, barba. Daí, daí. Mostra pro audiência. Ah, para. Que confusão. Era bem esquisitinho. <laughs> Olha, mano. Não, isso é porque essa foto tá de perfil, velho. Não vai hum. nem mostrar muita orelha, mas não tinha barba. Cara lisa. Foi nessa cara época, é que você esse era moleque. Foi um pouco depois, isso aí eu já era. Eu era um pouquinho mais novo aí. Hum, fala do strip, porra. Aí, cara, vamos no strip club, bora, né? Menino, fome. E tudo em euro, né? Tudo em euro, não, tudo em Libra, né? A Libra era pior que o euro, pô. Era cinco e tanto, mano. Me lembro até hoje. <laughs> cinco e vinte, eu acho. Aí Caramba. entramos e, esse, e eu, Pedro, esse amigo meu, ele fala inglês, era ele que falava. Os dois outros falavam, na verdade. E eu só eu que. Mais, mais Xoxo, né? Só yes, Enganava, man. é. Engano, me viro. Me viro, mas não. Prefiro perguntar. Preguiçoso também, né? Aí entrando no strip club e tal, aí eu falei, Pedrinho, vai lá, conversa com as mulheres lá, mano. E aquele <laughs> povo todo mundo pelado, sem roupa. Aí... Coisa boa. De boa, mano. Chegamos no bar, pedi uma bebida e tal, fiquei aqui tranquilo. Aí... E eu só de rabo de olho que eu vim, e ele conversando com a mulher. Cara, eu, eu ouvi ela falando assim, don't touch. Don't touch. <laughs> don't touch, cara. E aí, menino, né, velho? Nós vai já com aquela mentalidade, mano. Bora, Vamos fazer o treino. <laughs> hoje, Bom, hoje tem. Vamos lá, Hoje e tem. Tal. Falei, beleza. E, e eu o, ouvindo o Danto Tote. Dan Tote né? E ela explicando pra ele como é que funcionava o esquema. E eu ouvi ela falando, Don Tote. Aí ele veio <laughs> falar comigo. falou, mano, bora, bora pegar essas mulheres, velho. Falei, mano, mas ela falou, Don velho. <laughs> isso eu sei o que, que significa. Ele, não, mano, relaxa. Não jeito. Relaxa, mano. Meu Deus Relaxa, do céu. confia em mim, já tá tudo organizado. Eu falei, mano, mas ela ouvia <laughs> ela falando, velho. Relaxa, mano. Quanto... quanto que é? Cara, eu acho que era 50 euros pra cada um, tipo, 250 conto pra cada um. Cinco minutos. Que isso. Que isso? Aí Caralho. eu falei, não, beleza. Que isso. Bora lá, bora pagar, né? Aí tinha um, um dos nossos amigos. Não, eu falei, eu perguntei pra ele, quanto que é? mano, 50 euros cada um. 50 libras, perdão, cada um. Aí, não, beleza, tá aqui a minha. Ele pagou a dele e o outro amigo nosso. Tem não, gente? Vocês fizeram porque... a dele. Porra, mano. Tive que fazer a dele. 750 conto. Mano, e se eu tinha 18 anos? Faz o quê? Eu tô com 26. Eu tinha 18, mas. Acho que era 18 mesmo. Faz 18 anos. Faz muito tempo, velho. Faz muito tempo. Então é 750 conto, mano. Hum, dinheiro. Falei, puta, tem que valer a pena, né, mano? E é que vocês minutos... me entendem. Doutor, <laughs> em 5 minutos. Aí. Mano, só que eu já. Ele me falou, Poxa, não. Que, mas pra ele, que, mano? mano, ele falou, relaxa. Vai ouvindo, mano. Chegamos Desculpa. lá, uma salinha quadrada, dois por dois, cada um sentou num sofá, as mulher dançou para nós e acabou. Não podia encostar fazendo nada. Mano, não foi nem cinco minutos, mano. Mano, eu saí de lá, numa depressão. Falei, mano, você me paga, seu filho <laughs> da puta. <laughs> mano, put eu falei para você que eu ouvi <laughs> ela falando, mano. Não pode <laughs> tocar, não pode encostar, mano. Mano, é. Uma dancinha uma <laughs> pai sem graça do caralho. Mano, mano mean... eu não tinha. Mano, eu não trabalhava naquela época, velho. Não tinha grana. Tipo, eu compunha, mas é. Experiência, mano. Cara, amor. mano, eu falei, mano, você fez eu gastar uma grana aqui. só, eu Gastei 500 conto, mano. Paguei a minha do Puyol, que é um amigo nosso. Até hum. hoje se falar da puta, não me pagou. E mano. Goiânia é igual? <laughs> em Goiânia é igual? Os cabaré. Não conheço, cara, cabaré de Goiânia. <laughs> <risos> lá... <risos> Mas São Paulo é igual? O quê? São Paulo, como é que é? O São Paulo é bom, faz frio, faz calor. <laughs> não, ó... a, baré, porra. No... a cachaça do Leonardo é boa demais. <laughs> é bom. Cara... É Mais Mas que mano, a gente, eu Mas sei... uma experiência não, e tipo assim, o pior, mano, é que tava um frio, velho. Mão frio, e eu tava sem blusa de frio. Nós voltou andando, porque nós gastou todo o dinheiro lá. Não tinha dinheiro pro táxi, mano. Tipo assim, nós gastou tudo que nós tinha na carteira lá, tá ligado? para não fazer nada. Aí nós teve que voltar andando, tava fazendo tipo uns 3 graus. Nossa. Te juro, mano, tava muito frio, velho. Que rolê bosta. Experiência, pô. Mano, foi tipo assim. Foi um clima de velório, mano. Nós três andando na rua, você vê a cena, velho. Nós andando. Aí, tipo, cinco minutos de silêncio. Aí eu só soltava. Mano, você é um filho da puta, viu, <laughs> Você é um filho é da puta, mano. Eu acho que ele entendeu, só que ele foi. A mãe ah, mano, dele morava mano. lá, pagava os trem para ele, quem tomou no cu foi eu. Então, mas eu acho que Esse ele cuzão. entendeu. Ele falou, ah, mano, vamos só ver as meninas já era. É óbvio que ele entendeu. É. O moleque é fluente no inglês, então, mano. Então pronto. Fala da puta. Ficou atiçando. Falou, bora. Eu falei, moço, mas eu ouvi, tô. <laughs> não pode fazer nada. Eu falei, mano, 50 euros pra não fazer nada, você é louco, não vale a pena, não, não mano. Vale. Ele falou, relaxa, já conversei já troquei ideia, tá tudo ok. Falei, então beleza, mano. confiei no brother. Né? Não deu nem pra ficar ereto Ferro. Fiquei só pensando, mano, com 500 conto em Goiânia podia fazer um churrascão pra chamar todo mundo. Verdade. Toma, Outras coisas, né? É do Please touch. <laughs> Ó, curtiu, meu irmão, tá aqui hoje. Demais, velho, demais, demais da conta. Agradecer a vocês pelo convite. Tamo junto. Você é louco. Mano. Agradecer é toda a, a galera boa. aqui. E agradecer Assistiu você porque você cumpriu a palavra, hein, mano. Se você, tá... falou, você falou, vou voltar tá lá dia tal. Mas é lógico, tá doido, velho. Né? Eu acho isso, do furei uma vez que vocês. Tá doido, furar de novo. Não, ali não foi nem culpa sua, nem culpa de ninguém. Você né? estava lá. Exatamente. Rapaziada, por favor, siga o Murilo Ruff nas redes sociais. Siga ele no canal dele também, que é onde ele soltou os lançamentos. Todo dia. Ih, o cara tá muito perto aí, mano. Deixa o like, se inscreve no canal, né, mítica É isso. O que mais? Murilo Rufi, as redes sociais estão facinho de achar. Facinho. Murilo HUFF. É isso aí. Vai ali. acompanhar os lançamentos dele lá também. E é isso, gente. Dign... Tamo junto. Dignidade já.